Oba! E aí, meu leitor? Boa noite! Boa noite, Steel Chain! Você não sabe falar o nome, né? Steel Chain! E aí? Era aí que eu tava atacando o menino. Tô que nem o cara chamando a mulher lá. Oi! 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 É quando eu não sei falar o nome, eu falo. Salve! Bem-vindo! Tipo isso. Beleza, Violators! Cara, deixa eu baixar esse trem aqui, tá? Na nossa cara. Cadê a Buena? Mas tá bom. Você tá bem, meu amor? Tudo certo. Então aperta Enter aí pra você entrar no meu grupinho. Aperta aqui. Não tá, não. Ah. Tamo bem, cara. Tamo bem. E você, Stern Chain 18? E aí, Blue? Ah, já saiu, Blue Burna. Saiu. Toda vez quando eu entro, entra e sai. Que deselegante da sua parte. Ah, tá. Deve estar assim, ah, tá. Aí responde, aí, né? Tá, Rostão. É o filho, é astronauta. É, valeu, valeu. É o filho, é astronauta. Minha mãe chega, nossa, vocês estão ouvindo funk. Não dá pra piorar, não. Tela dividida. Nova campanha. Casual, normal, difícil, insana. Difícil. Não. Normal, então. Normal já tá difícil. Difícil é impossível. Insano, ia ser meio legal. Insano, e aí, jogador 2? O que você vai querer? Normal. Normal. Então, desce lá. Tem que escolher também? Sim. Aí como que eu escolho e a gente vai jogar não sei. Junto? Aí pra mim fica mó difícil e você tá, tipo, pois na é. Praia, assim. Pois é. Ah, porque na normal você também vai estar normal, mas eu queria estar no insano, né? Pode a gente mostrou na live que a gente é. Sozinho, a gente é vontade. pop player. Não, já é uma choradeira no normal, você imagina insano. Nossa senhora. Eu não saio é nem demais. Do lugar, hein? Nem levanto minha bunda. Nasce e morre. Nem sai de trás da árvore. Pô, meu, só olhando. Ai, tá começando legal. Já é, meu Lazarinho. Não reclama do Gearzinho, não. Pô, ótimo jogo, né? O que você tá fazendo aqui? E aí, o que rolou? Daqui. Toma, veste isso, você vai... Eita porra. A gente tinha que colocar legenda, hein? Você pode arranjar problemas por fazer isso. Ele é do Canadá também, né? As coisas mudaram. Melhor a gente ir embora. E os outros prisioneiros? Poxa, não podemos deixá-los aqui. Já foram embora? Tá bom, né? Hoffman perdoou todo mundo. Vamos continuar tentando. Fala sério. Vamos jogar vampiro logo. Bem-vindo de volta ao exército, se soldado. Quiser tentar vampiro, só fala com a Mika. Merda. Ela vai ter que desenvolver, né? A narrativa lá. Só dá um alô nesse pai, ela gosta. Ela gosta? Temos duas opções. Voltamos pelo caminho por onde eu vim, passando pelo quarto dos guardas. Leva mais tempo, mas é mais seguro. Ou passamos pelos pavilhões da prisão e entramos direto na luta. Vai dar uma conversada com ela, então. Pode descer? Se você quiser falar lá, pode falar. Vamos pelos senão pavilhões eu da prisão. Estou pronto. Vou carregar meu celular, aí amanhã eu falo. É isso aí, porra. Vamos lá. 64, aqui é Delta 2. Estamos a caminho. Câmbio. Entendido. Estamos começando o nosso deslocamento. Beleza, falo sim. 64 em posição. Fox 1, Fox 1. É. Eita. É. 64, aqui é Delta 2. Suspenda o fogo. Estamos dentro da prisão. Câmbio. Entendido. Suspendendo o fogo. Sugiro que vocês mudem de posição imediatamente. Sim, se o comando soubesse que eu viria aqui pra te buscar, eu estaria atolado em merda. Venha, vamos. É por aqui. Ei, foi você quem quis ir por aqui. Beleza. Mas que diabos está acontecendo nessa prisão? Não queira saber. As unidades terrestres estão sob fogo pesado. Temos inimigos em todas as direções.
Entendido. Pedindo reforços. Câmbio. Não, não. Entendi. Estou aí. Eu morri. Morri aqui, parça. Tá no chão? Pô, por que você tá nessa pistolinha aí? Sei lá, não sei. Que era. De cima. Ah, tá com nem dinheiro. Eu não sei. Me ajuda aí do lado aí, ó. Aí, aqui. Calma! Realmente. Você é louco, que nem insano, rapaz. Rapaz, tomei um tiro na cabeça aqui já, mano. Mal começou o jogo. A gente já tá brigando, cara, no primeiro negócio. Imagina isso. É doido, moço. Então ele vai ter que dormir no sofá hoje, mano. Parece que os bichos estão acertando mais agora, mano. Ok, acho que estamos seguros. Vamos pegar a munição. Você é um lixo. Eu fico com isso. Marcos, eles estão abrindo a porta. O que é isso? Nada. Fone de ouvido? Não. Vai. Feijo de Natal. Tem mais bicho? Tem opção de bala? Tem aqui, ó. Tem bala aí? Se vocês não é, ele rola, lembra, né? Não, né? Unidades inimigas, vem ali, vem ali! Vejo ele, estou a caminho. Acho que a linha é boa, hein? Olha os bichos que tá fracos por enquanto. Mais inimigos a caminho, 2 km na sua direita. Consegue suprimir? Negativo, só podemos subir um alvo. Estamos em sua casa. Negativo, negativo. Também estamos um pouco pesados. Tá escuto. Agora, agora. Tá, agora. Mano, lógico, tá uma tristeza, velho. Aqui é o 61. Fui atingido, fui atingido. Oh, os controles não. Ai. 61 foi abatido. Repito, 61 foi abatido. Atenção, estamos abortando a missão. Repito, abortando a missão. Estamos buscando o esquadrão Delta agora. Delta, tem algo se mexendo debaixo da terra. Câmbio. Estou vendo também. O que é isso? Não faço a mínima ideia. Marcos, temos que ir até o Raven agora. Vai, vai, vai! Então, vampiro você nunca jogou na Violeta. Você vai gostar, é legal. Engraçado. Vem
Bem-vindo ao Esquadrão Delta. Essa é que nem o Rafa. Onde está? Pra sair. O Coronel Hoffman está esperando por nós. Hoffman. Ah, merda. Isso vai ser demais. Fora na força e é nóis. Você é o Marcos. Os dois armários, né? E eu. Fica fazendo cadeira andar. Uau, legal. Pode nem crer. Tanto. Botando fogo nas coisas, né? Botando fogo em tudo. Preciso ler o livro do meu clã. Você! Um traidor como você não merece vestir um uniforme. Parece que você precisa de todo tipo de ajuda. Sai da frente! Tenente, tenho boas notícias. Temos um plano para terminar essa guerra. De uma vez por todas. Ah, claro. Sensores estão detectando movimentação inimiga perto daqui. Epa, Ocus, se proteja! Mexa-se! Vocês já ficaram mais fortes. Olha, eu tô mais forte. Nós temos a bomba Life Mass agora! Eu vou eliminar todos esses desgraçados com um tiro só! Mas não há como usá-la se não tivermos os dados do alvo! Por isso precisamos do ressonador! Ele vai mapear os túneis deles! Pra gente pegar esses filhos da mãe dentro de casa! Tá, então aqui no meu. Mas não dá nada, não. Juntos e Shalom, tem que ficar juntinho. Juntinhos e Shalom. Agora tô furioso! Lá em cima! Vamos lá, galera. Nós perdemos contato com o Esquadrão Alpha. A última transmissão veio da Praça Angry. Eu quero que vocês entrem lá, encontrem aqueles homens e instalem aquele ressonador. Teremos apoio aéreo? O quê? Está brincando? Você é o apoio, filho! Só doente, tá? Só deve ser pelo dois. Jogo, né? Os nemacistas não deixam os helicópteros chegarem perto. Vocês ali, terão que ir a pé! Ferrou. O tenente é muito ruim também. Não talvez no jogo, tudo mas... limpo! Mas o tenente é ruim, eles entendem o que a gente diz, já é uma coisa, e né? E o mais inteligente a fazer é irmos embora. Você, cumpra a missão! Tá tosca pra ele, se ele só vem mais eu de 4K... Que você vou começar a gastar meu inglês. Se eu conversei com essa chinesa lá e deu certo... Só manda bala. Mas tem um tradutor aqui na nossa live, a gente... É... Reforços do inimigo! Se protejam! Vai tomar longe! Essa foi por conta da casa. Boa sorte, Delta. Suba aquelas escadas, o ar está esperando. Saudades, hein, pro Canadá. Ok, cara. A gente indo. É a Luísa. Você ainda tem a mãe? Nossa, meu acho sonho. Que vamos descobrir no canal. Isso aí, Beleza. Tá aí, que nojento. Cada dia eu tô mais raiva. Tá horrível, tá ok? Pô, aqui, ó, fica pagando pau para os Estados Unidos, tá ok? Não é nada. Estados Unidos não. Qualquer lugar tem que ser jeito, tá ligado? Aí sim! Tem que ter Toyota, tá ok? Nem Etiópia, nem Venezuela. É um lugar que esteja um pouco juntem mais. Juntem aquelas banquinhas, as famílias vão poder ficar. Esteja dando certo. Errei, mano.
Eu fico com isso. Não desceu bala, não? Esse jogo tá mais simples de gráfico, mas ele tá bem bonito. Uma coisa que eu queria saber, acho que eu nunca perguntei. Violator, é... Eita... Show de banda de rock assim, meu amigo, é caro pra você assistir? Você já foi em algum show aí? De banda grande? De metal? Green Day. Nossa, amigo, achei que fosse bicho. Sei lá, por exemplo, Rammstein, essas coisas assim, sabe? Os caras alemães. Controle, aqui é o Delta. É muito mais caro? Possivelmente aqui no Brasil do que aí? Não há sinal do. Entendido, Delta. Continue procurando. Eu vou abrir a porta. Eu tenho o código. Eu não sei o que encarece, na verdade. Não é só. Olha só. Ah, tá. Mas é bem barato, né? Tipo, aqui a gente paga o que é uns R$200, não é? Mais ou menos. Ingresso. Mais barato. No solo, lá, tal. É que teoricamente a distância, né? O cara sai da Alemanha pro Canadá ou pro Brasil e deve ser mais um pouquinho só. Mas eu não sei o que tem embutido, né? Pra encarecer tanto as entradas. Será que é imposto, alguma coisa assim? Nossa. De serviço? Essas coisas? Ok, isso não parece? É, carga tributária? Parece! É uma dureza, tem que fazer um carro pra ir. Parece que é um show. O ano inteiro guardando dinheiro. Sofrido. Sei lá, você vai pra São Paulo, me impressiona, cara. Você vai comer um hot lá na rua, você paga 5 reais. Vem um hot e um copo de suco de Guaraná. Agora aqui você vai comprar um hot e vai pagar R$8, R$9 só o hot. A gente não tem muita opção, né? Os caras cobram o que querem. Então não tem mais opção, é legal. Mas ainda assim, num nicho como esse, né? De trazer uma empresa e tal, é uma empresa ou outra só, uma empresa ou uma banda, essa é uma empresa ou outra que tem esse poder, né, esse potencial de trazer, então os caras aproveitam. Eu espero que não sejam bobas lá embaixo. E aí encarecem tudo. O filho dele fez 2 anos semana passada. Acho que precisava mais aqui, era de concorrência, né, é isso aí, a gente ganha sempre na concorrência. É isso que melhora a nossa vida aqui. Ah, será? Porque a gente tá tão pertinho, sei lá, de outros lugares, né?
Argentina, Chile. Bem, pode ser o alvo. As plaquetas sumiram. Isso é o ressonador? E a gente é meio pobretão, né? Chileno, por exemplo. Vamos pegar aquele ressonador. Marcos. Os caras uruguaios, os caras do Chile têm uma condição melhorzinha, acha? Assim. O que eu acho? Pode ser o alfa. Pra eles é muito mais barato viver que pra gente. Só uma maneira então, de saber. Os caras devem ter bastante público. Nosso próximo alvo é a Casa dos Soberanos, logo à frente. Vamos! Não, mas que é um bagulho de nicho também, né? Eu acho que assim, se fosse um festival, sai muito mais em conta do que um show, tá ligado? Porque aí vai atingir um público nicho que é fã e fã é retardado, paga o preço que quer, né? Quer paçoca, mano? Tá com saudade de paçoca aí no Canadá? Nossa, não faz isso, coitado. E aí, pô. É. Tem paçoca lá que eu tô ligado. Mas não deve ser igual. A gente tá acostumado a comer paçoca de centavos, lá deve ter uma chiquetosa que não tem o mesmo gosto. Ah, mas é igual? É tão boa quanto? Não tem diferença de qualidade? Não tem. Não aí, ó. Oh, que idiota. Aí você traz uma caralhada. Pardo. Pardo de paçoca. Eita, os bichos tão... Onde foi? Esse aqui não atira em você não, né? Não. Não. Ah, eu tô tentando matar um moinho. Tá difícil. Ah não, não me enfrenta. Eita! Eita, caralho! Ai, caralho! Tá? 3 quilos de paçoca, caramba. Eu falei mesmo. Você também é viciada em paçoca, é? Aguenta. Peixugo adora paçoca. Minha alma é por paçoca. 2 na minha conta. É, revelação, né? Me prostituo pra comprar paçoca. Eu vi meu caralho, eu falei paçoca, velho. Paçoca e bacon, caralho. Paçoca e bacon. Caminho! Ô, oh, puta que pariu! Mano, não acerto, velho! Vão se foder, hein! Ai, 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 cadê? Começou a tremer o controle. Jesus, de agulha. É tipo aí. Pode vir do ar, tranquilo, não dói nada. Espera só um pouquinho. Ai, tá certo de agulha. Só abri o buraco, fecha o buraco. Fecha o buraco. Eita, vem o próximo. Morreu. Eu fico com isso. Ai. Deixa eu baixar essa porque eu tava arrancando, né? Pô, você percebeu que nesse jogo os amigos não ajudam, né? Não. Não, em que jogo que os amigos ajudou? No outro eles jogam. Só no jogo dos sonhos. Nos outros eles ajudavam, esse aqui não. É você e eu pra relar. O carinha lá não relava como ele queria. Às vezes sim. É, às vezes. Nesse aqui não vai. Não faz diferença, não. É, vai deixar nós no chão? Hum? Vai deixar a gente no chão? Não, a gente se vira. Não, você esquece, não vai, mano. Você quer matar todos os bichos primeiro? Não, mas aquela hora eu não podia. Se eu saísse correndo, eu ia cair.
Eu tive que limpar a área pra conseguir passar. Outro buraco de grube! Joga uma granada lá dentro! Eu não deu nada? Peraí. Caralho. Granada neles! Terreno, velho. Cetera. Vai da frente. Quero ver a astronauta. Vai, Tudinho! Opa! Eu sou do Gostão. Eu virei a astronauta. Valeu. Nossa, mano, faz tempo que não jogo, hein? Saudade. Tô sem munição. Excelente! Peguei um! Tava vendo o filme Batman e a Tartaruga. Caralho, tudo junto? Batman e a Tartaruga? O quê? Sinta animação. Que imagem mental bosta, caralho, velho. Batman e a Tartaruga. Eita porra! Pequena sereia com baixo, mano. Esse filme que eu nunca vi. Eu achando que era um filme já, velho. E é bom? Eu fico com isso. Meio manga, Zadinho. Baixa. Toma. Baixa. Você poderia imaginar que já era hora de termos descoberto algum tipo de defesa. É, o comando já tentou de tudo, mas nada funciona. Se os locustes quiserem aparecer, eles aparecem. Merda, eu ainda tenho. Foi via Popcorn Team. Pô, bom programa, hein, velho. Fênix, você e Carmine irão pela direita. Dom e eu vamos pela esquerda. É uma pena, não é? As crianças que sobram de manhã, elas assistem aqui à tarde. Agora estou baixando o The Villains. É bom? Meia dureta dar uma horinha para as crianças, não é? Deixa comigo. Eu não posso mais TV. Porque não tem mais de besteira. Agora tem mais senhorinha que assiste TV do que as crianças. As crianças não têm mais paciência pra esperar o coleção. É, isso é verdade. É mais fácil hoje em dia. Ai, porra. Azar. Nossa. Pegou um bico. Ai. Traz logo.
enquete não vai rolar hoje? Não vai, hoje mano. Não. Vamos, né? Tem outro bingo logo ali! Com um vigia! Mate ele primeiro! Pra frente ele vai estressar, né? Quem diria? Se eu fosse preferindo um jogo de tiro ou. Estressa aí, né? Beleza! Quem diria? Eu nunca gostei do jogo assim. Ajuda! Vira esquerda! Tá atrás ou na frente? Vira esquerda, vai reto. Reto, isso, à esquerda. Isso, mas cuidado com a torreta, tá tentando jogar granada na torreta. É baixo. Você não tem como baixar aqui? Tem sim, não. Fica de frente pro furo, não pro pilar. Aí. Agora aperta pra cima e aperta de novo. É assim, é? É. Fica até o próximo. Ah, não, ainda não é. Pra cima, é. Ah, tá, pra cima. Ah, tá, tá. Sai da frente, sacanagem. Ah. Ah, de novo. Tá tentando tapar a granada nesse maldito. Granada mesmo! Vixe, Maria, vai ter que passar até onde não der pé pra ele. Aí, meu rapaz, tem que subir lá correndo. Pera aí. Que legal, tem uma muretinha pra ele. Calma, calma. Do lado da areia aqui, em cima. Não tá tirando sozinho. Ah, vale. Aqui na direita, mano. Embaixo? Passou? Aqui, pelo meu lado. Aqui na minha outra. Ai, tô muito linda. Ai, ai. Ixi, aí sim caiu, pelo jeito. Foi até missão. Mas vai começar a ficar aí, fazer muito tempo. O baterista do RPM foi dado como morto, mas na verdade ele tá muito mal na UTI. Hoje foi louco o dia. RPM. Nossa, peraí. Nossa, Félix, eu não gosto de RPM não, você gosta? 61 anos. O que aconteceu com ele? É da minha época, Leona. Uhum. Pronto. Mas é foda, né? Os caras mataram o cara antes do tempo. Nada a ver, né? Que tristeza. Que erro feio, né? Havia uns processinhos bons aí. Imagina. Ajuda aqui. Imagina que nem o teu pai. Teu pai passou mal. Levanta! É que imagina que tu tá na sua casa, preocupado com teu pai. Preocupado com teu pai e, tipo, passa no jornal que teu pai morreu. Vai correndo. E teu pai tá vivo. Vitória, que bosta. Quanto sangue! Ele tem uma doença no pulmão que o pulmão vai ficando duro com o tempo. Até não poder mais respirar. Caramba! É raro isso, né? Não consigo me mexer! Fica moçando na coxinha. Eu não
você, mas é bom hoje, né? Eu tô estranhando o jogo, meu. Foca! Botem pra quebrar! Paciência! Trabalho, fiz até homenagem pro cara no Facebook e ele tá vivo. Caralho! Que triste. Então, deixa a publicação fechada só pra você, e se ele morrer, já tem um bagulho pronto já, mano. Você foi um dos caras que matou o cara, né, mano? Beleza! Foi sem querer, né? Você não tem vergonha, não? Vai lá e bota outra homenagem. Você está vivo. Eu te amo. Valeu. Né? Dá pra você fazer a sua retratação aí. Tem que colocar aquele áudio do Trump. You are fake news. É a errata, né, cara? Passar errata aí. No último livro, eu disse que, mas na verdade... Aí vai errar, tá lá. Se você quiser um livro pra você ver onde você tá também, LB. Mostra onde você tá também, viu? Vou investigar o bagulho lá, peraí, tira e morri. O bicho tá na minha cabeça, não sei o que ele tá fazendo. Você já pode ir. Todos os membros da banda fizeram homenagens no Instagram e o cara vive. Foi assim que eu fiquei sabendo. Ai, que triste. É, com certeza todo mundo foi apagar depois, né? As coisas que postou, né? Desesperadamente, meu Deus. Agora o cara teve catalepsia, tá ligado? O cara acordou depois de uns dois dias. É, tá aí, você tá ligado que a Bíblia é isso, né? A pessoa da vida que morre e ressurge, é tudo isso aí, ó. Catalepsia. As doenças aí que na época o cara nem sabia o que que é. É do lado. Por aí é, com certeza. É polêmico, hein? O lance do pão lá também, dizem, existe uma teoria nesse sentido. Política lá, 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 lá. É só a forma de repartir, tá ligado? Sabe aquele chocolate que, dependendo da forma que você corta, parece que ele ainda tá inteiro? Sim. É tipo isso, cara. Só forma de cortar o bagulho. Lá, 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 lá. Oi. É, tem que olhar, não tá vendo nada. Internet tá aí pra todo mundo, na verdade. Todo mundo tem acesso, não tem foto. Viva a vida! Todo mundo aí, ó. Procura encontros, coisas. Alô, Polícia Federal! A gente só vem da minha. Informada aí nas coisas que a gente vê. Ah, eu tô apertando Y. É Y? Isso mostra onde eu tô. Eu sou o Marcos, tá. E você é o Ben. Então, mas peraí. Oh. LB. Droga. Ah, tá. Y mostra diretamente onde eu tô e o LB. É, por isso que eu não tô te achando. Tá apertando. Mas quando eu tocar ele, não vai aparecer uma setona, não vai aparecer meu nome. Aí fica mais fácil. Só na merda. Eu tô vivo. Aqui. Eu sou o Bá. Que é isso? Você não lembra dessa música? Que música é? Não, música eu não sei, eu só sei que não é. A brasileira? É. Lembro. Na mensagem. Não é a mesma daquela mulher cantando. Acho que é a Rita Lee, mano. Beleza. Não, peraí. É a Rita Lee? Os macaquinhos no cipó fazem. Não é a mesma dessa mulher? Não sei. Amamos, vamos amar. Eu acho que é a mesma que canta assim. Pode ser, parece.
Eu não sei quem vai ser, não. Quem soubesse que tá indo lá, obrigado. Controle, aqui é o Esquadrão Delta. Algum sinal do alvo? Pra moça. Não. Negativo, Delta. O rádio continua em silêncio. A abertura da novela só pra dar risada. Entendido. Tom, Fênix, vocês procuram por uma entrada. Carmine e eu ficamos para suprimi-los. Tá rachando o bico, hein, mano? Se puder, salvamos eles. É, adoramos. Mesmo, Soares, né? Não sei, é, tem a cara da Elvis aí, né? Tem a cara da Elvis? Vamos pesquisar aqui. Alô, Elvis Soares. É a live da dislexia. Deve ser. Aquele abraço. Não pode crer, cara. Deve ser a Elvis. Aquele abraço. Down. Não, vamos escrever. Down. Põe um Zé, né? A Elza é maravilhosa. Adoro. Que linda. Pera, como que era essa missão? Os macaquinhos? Os macaquinhos não se topam. Os animais fazem? Os macaquinhos não. Façamos. O cidadão no Japão faz, hein? Lá na China, 1 bilhão faz. Não é isso? Os espanhóis em... Que? Se achar os macacos, é isso mesmo. Senão, não sei. Os macaquinhos do Cupó fazem. Puxa, nós no Saréus fazem. Picantes pica-paus fazem. Ah, Guilherme. Passamos. Vamos, amar. É isso. É dela, né? É da Elza. É. Muitos perus, todos nos fazem. Gaviões, pavões e urubus fazem. Façamos, vamos amar! Ainda bem que é mais 18, né? Senão você já viu. Libélulas, os louva-deus, as taturanas, os seus ferrões, tamanduás, coelhos, mas eu não vi macaquinhos, não. É! Os macaquinhos não se fazem. Eu acho que não é a mesma música, não. Olha o tamanho da música, tem mais. Porra, é grande pra caralho. É gigante. Perus, gaviões, façamos. Dourados do nosso. A parte do façamos tem os macaquinhos no cipó. Google. O que? Não, acho que não é essa música, não. As taturanas também fazem. Grilos, meu bem, fazem sem grilo e ferrões. Não tava falando. Ué? Aqui o arte tá normal, aqui, mano. Aqui, ó. Coelhos só então só fazem, macaquinhos no cipó fazem, façamos, vamos amar. É isso mesmo. E aí terminava e começava a novela. Então tá tudo certo. Parabéns, a gente descobriu a música, vamos é, agora mais. Voltou. Tá, vamos voltar a jogar agora. Não, eu também, não. Vamos. Aguentar mais um pouco. A gente não nasceu com nada. Né? Café quente. Ai! Essa atravessou agora, hein? Eu queria conseguir, acho que vou comer um café também, inclusive. Inclusive, eu vou comer um café também. Mano, eu tô com uma vontade de jogar Crysis. Meu, a gente tá com tipo meia hora de jogo, já apareceu esses capeta. De novo, esses bichos? Vontade de rejogar Crysis 1, 2 e 3. Ah. Eu nunca joguei no Xbox, eu joguei no PC. Satanagem, né? Que jogo difícil. Satanagem, meu amor. Satanagem. Aí que é bom, tem desafio, a gente não fica com sono. A gente joga loucamente. Que delícia. A gente joga... É. E depois... Vai! Quando termina o jogo... A gente ama mais um jogo, besta. Tá tirando só nos bracinhos do capiroto. Vai lá, encontrei aquele ninho. Uma filha da puta. Ele roubou. Ele roubou. Cuidado, ele tá bem mirando. Toma essa rodinha, continua rodando. O que fizeram de tarde hoje? A gente foi tomar um Teras, né? Os nossos amiguinhos. Foi na casa de uma amiga nossa tomar Teras. E comer sarsicha, sarsicha em conserva. É a melhor coisa que eu fiz na minha vida. Comprar salsichinha no boteco lá que a gente achou aberto no caminho.
Compramos 5 salsichas, cortamos, botamos um orégano, limãozinho. Que delícia, pai. Perfeito, já era. Ai, porra. Hoje eu tenho que ficar muito fotos. Vai lá e flanqueia aquele ninho, damos cobertura. Eu tô, peraí. Tá curtindo lá? Tá curtindo a foto, tem a dele? Qual é o LB? LB? Tá, e onde você estaria, no caso? Minha câmera. Não tá aparecendo. Não. Tio LB, aperta aí, senhor. Se der ponta pra mim, eu tô. Ah, então esse macho é você. Eu. Entrei. Ixi, mas tem bicho aqui. Ah, você tá ali, né? Pera aí. Você me passou no meio. Não tem bicho. É que tem bicho na minha cabeça. Já tô com fome. Ué, como assim o objetivo fracassou? Mas eu te salvei. Então eu obsi que você voltou. Ah. A gente já até jantou antes de vir fazer live pra ficar cegão. É, cara. Você ficaria com fome se você visse as fotos das comidas do Acho Elson. Acho que é psicológico. O Elson é uma pessoa ótima. Aliás, os dois, a sua mãe e seu pai cozinham muito bem, né? A mãe dele faz uma almôndega, cara, que eu não sei que bruxaria que ela faz. E eu não consigo fazer igual até hoje. Já fiz várias vezes e chega nem perto. O pai dele adora fazer carne, assada. Com vinho, com cerveja, com laranja, com não sei o quê. Vê se é uma mão muito boa pra comer. A minha também faz. Miolo de pão? Ah, não. Ah, pra dar liga, né, na carne. A minha mãe faz 100, mano. Aí que tá. Ela não usa nada, game. Eu não sei. E o negócio não liga. A liga eu consigo dar. Sem nada, só carne. Dá pra você, né? Ficar boa e tal. Só que a questão é que assim, a carne dela fica hiper temperada na medida certa de sal. E o molho também. E fica equilibrado. Eu quando fiz, cara, virou uma merda. O sal ele veio todo pro molho, tá ligado? Não ficou as duas coisas, assim. Tipo, puxou de um lugar pro outro. Aí o molho tava hiper forte e a carne, se você comer junto, equilibrava. Se você comer só o molho, você não comia. Não tem. Tá pra trás ou tem? Tô lá na frente, pode me ver. Lançando granada! Não chega. Ai. Sem munição! Cara, ele tá mudando a descrição aqui do YouTube. É, então, meu negócio é esse, cara. Eu preciso fazer mais vezes pra pegar a mão. Carne assada também eu nunca sei. Tem um lance pra dar liga, Leona. Mas nem é liga, cara, é o sabor. Eu não consigo temperar bem carne. Hambúrguer o Rafa me ensinou a fazer. E agora eu tô fazendo direito. Na medida certa de tempero, de sal. Mas carne assada, carne tipo que nem em molho, essas coisas, é meio complicado. Porque daí o molho fica super gostoso, temperado e tal. Só que a carne em si fica meio sem gosto, ou sem sal, ou... Tipo, sempre fica uma coisa com sabor e a outra meio que sem, sabe? Mas eu descobri que a mãe dele, ela usa cebola no meio da almôndega. Então a cebola puxa o sabor do molho. Então essas coisas, é skill, né? Sempre tem uns hacks aí, conforme você vai... Fazendo. Aquelas congeladas tipo Sadia. Cara, eu nunca comprei. Eu descobri esses tempos que existe.
Eu nunca, nem sabia que tinha. A gente precisa comprar a qualquer hora, né, meu bem? Bom na vida. É proteína, né? Vai. Se tiver, vai ser um pouquinho de farinha, mas nem chega a ser um dia do lixo. É assim, uma fugidinha, e mas quibe. Não é lixo, não. Porque é pouco. Ah, quibe também. Bom. O pai dele faz um quibe ótimo. Acabei de ser assim. Tá ali? Nossa, você tá num degrau, mano. Pode deixar, pode deixar. Mata aí primeiro. É, esses caras, tá vendo? Não, tira. Tira, porra. Eu aperto um. Levanta! Pronto. Pronto. Aí sim! Sem munição. Valeu. Temos um buraco de groove! Onde? Onde? Ai, meu Deus! Ah, Jesus! Isso aqui não vai dar. Sai. Droga! Fez um recarga. Que barulho de sala? Boa noite, senhores e senhoras. Ah, oba! Oi. Boa noite, fio. Tudo bom, cara? E aí, lelecão? Filho da mãe, vem cá. Ai, minha arma acabou de ir, meu Deus. Vai da frente. Vai, gente. Ensaboado, mano. O quê? Que what? Ensaboado? Era pra ser, acho que, Game Center. Beleza. Não era? Eu sei lá. Que foi isso? Um teste, né, mano? Pode deixar as pessoas bem ensaboadas. Ensaboado. Outro violento. Então, mano, esse ensaboado não saquejia? Você tá bem? É, mas tem um problema. Olha tem a foto com essa coisa. Ah, tá, mano. Tá. Olha aqui. Branco atirador! Agora eu entendi. What the fuck? É verdade, mano. Eu nem lembrava dessa foto do Kailan, mano. Eu até pensei que poderia ir consagrado e aí saboado. Não sei, mano, mas eu esqueci da foto. Aquela. Ei, mano, vamos voltar, vai. Não tá dando muito certo. Queria fumar um cigarro, mano. Eu também. Compõe assim. Cara, eu tô aqui, não desespero. Falei pro Rafa esses dias, né, do cartazinho do ensino fundamental lá do SESI. Do quê? Foi o dia que eu comecei a rir com coisa na bolsa. Lágrimas nossa, de mano. Alegria, ai, mano, gente. Lágrimas de alegria. Pensa numa criança que sacrificou o final de semana inteiro. Sexta à noite, sábado o dia inteiro e domingo. Pra fazer uma porra de um trabalho que tinha que fazer num cartaz e imprimir coisa e colar e não sei o quê. Um filho de uma égua me contou uma piada e eu tava com a boca cheia de Fanta laranja. Mano, pensa numa cartolina branca que deu um trabalho lazarento e ficou laranja. Mas foi Fanta pra tudo que é lado. Até hoje me dá desespero quando eu engulo alguma coisa e começo a dar risada. Eu já fico passando mal, assim, ai meu Deus. Tentando segurar.
Você não falou que você cagou no trabalho inteiro, né? Faltando acabou uma página. O trabalho. Não, acabou o trabalho. Cartolina. Uma página. Era cartolina, meu bem. Cartolina foi fodida. É, então. Tipo assim, tava na última página já escrito. Ah, faltava um bagulhinho só pra gente colocar os nomes, tá ligado? E aí, como a gente tava muito cansado. Vocês já viram, né? Não, vamos fazer uma pipoca, vamos pegar um refri. Daí a gente sossega um pouquinho e termina, né? Destruiu o trabalho inteiro. Salve, Roger. Seja bem-vindo, mano. Caralho. Aí ele se pula da página. Tá bom, minha dor. Cadê ele? Cadê o quê? Vem cá, filho da puta. Não atirei com nada, mano. Com a sua cara. Será que é gíria? Diz o texugo. KKKKKKKKKKKKKK. Do que? Por aqui. Por aqui? Por aqui, onde? Pode vir. Pode vir. Ah, vambora. Que ei, mano, o amiguinho morreu aí, hein? Tá amiguinho morto. Não é pra frente, não, velho. Eita, tá gente atrás, né? Peguei um. Tá aberto aqui pro lado, ó. Deixa eu ver pra cá. Tem amiguinho aqui? Valeu. Tem gente aqui atrás, né, mano? Boa porra, gente. Opa, pera aí. Excelente. Não foi pior que meus amigos, que um deles fez o trabalho e foi embora. E o outro começou a falar errado, tremendo, igual um cara com frio. Isso aí foi o quê? O teu TCC? Não foi assim? O quê? Foi no teu TCC que ligaram o gerador de lorota? Sim. O TCC controle, dele foi assim, aqui é o Delta. Cara. Responda. Você imagina. Tem umas partes que ele tava repetido, mano. Equipamento militar. 5 anos de faculdade pra pessoa ali falar coisas aleatórias, né? Na apresentação do TCC. Eu sei. Quando as pessoas começam a brigar por político, eu vou lá no site Girador de Lero Lero e eu posto a resposta sobre o político. É, mas tem um de Lorota também, tanto faz. Acho que encontramos tipo o Alfa. Isso. Vamos. Tipo isso. Alguém está se divertindo certo, lá em né? cima. Esse que é o mais legal. Os caras acham que dá certo isso aí. Ai, mano, a vontade de entrar na faculdade e quebrar a cara da pessoa, você não tem ideia. Eu teria dado xilique na apresentação. Teria dado puta um soco cara, na cara da é pessoa. É só um cara? Vou ter que chamar a polícia, não tirar do que. Que ódio, velho. Esse. Ei, aquele soldado cara, precisa aí. De ajuda. Desçam só aquelas escadas. Desçam as escadas, meu amor. Vamos lá. Tem um cadinho aqui. Não gosto. Opa, opa, opa. Fechou, achou que exaboando era alguma gíria kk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 k
valeu, cara, pelo follow. Legal, obrigado. Caralho. Se eu morrer, minha mãe me mata. Pois é. Porra, cadê? Também tem uma portinha aberta no final de algum lugar com uma escadaria. Mas, sai, pega a direita aí nessa porta. Não, não abre, tá limitada, né? Tá. Tenta pegar a direita em alguma delas. Perdendo o Roger, sangue. Mas nenhuma delas, nenhum dos gears tá. Tem bastante gente? Pra jogar assim? Lá na frente, você pulou alguma coisa pra chegar aí? Não. Ó, o molinho aí. Eu não sei se dá pra passar por aqui. Dá muito alto, né? Então, eu não cheguei aqui. É, pode se atrapalhar aí. Tá trancado. Caralho, viado. Vou cair. Tava, Jesus. Então, como a gente joga co-op, Roger, então a gente nem tá muito por dentro, porque co-op nunca dá pra jogar assim, né? É sempre em off, só os dois jogadores mesmo. Que é uma pena, diga-se de passagem. Tem muito jogo que é muito bom online, uhum. E no co-op é um pouquinho parado, sabe? E a gente acaba perdendo o jogo. Bom, Jogo. Que eu não tô me lembrando agora. Você caiu num buraco? Não sei. Eu também se caí, só como sei você que era assim. Vai ter saída? Não faz sentido. Só sei que era assim, meu amor. Eu fui cair da espaçonave. Tá, vai em todos os cantinhos. Você já tá... fui. Tenta mais uma vez. Já fui. Tá bom, até. Oh, meu Deus. Você não pula, não mexe, tá? Oh, desgraça. Tem nada só pra esconder. Oh, acho que a gente esqueceu de acertar as câmeras em qual coisa que é. Eu fui investigar lá pra frente, confundi o mob, o inimigo, com a galera da equipe. E o bichinho ficou meio paralisado, idiotizado. Ah, tem alguém aqui, né? Tipo, me esperando. Quando não, o cara soltou bala e eu caí. Vou cair. É, e eu nem vi que era um bicho. Ó, tá em cima de mim ainda. Tô estranhando o mapa, tô estranhando a equipe, a cor do uniforme, tô... Não, eu não sei onde fui parar. Tá aprendendo, vamos lá. Eu não sei qual que é a dificuldade, a gente zerou 4. Ah, não é bem cada jogo, tem uma coisa diferente. Mudou o botão do controle. Mudou, não. Mudou o uniforme da equipe, mudou muita não. Coisa. Tá mudou mesmo agora. Não tá não. Não tá não. Eu acho que tá, amor. Pra você tá de boa. Agora você pega os outros caras, beleza. Eles estão tipo com a cara coberta, ele fica achando que é bicho. Mas eu já tinha um personagem só, e tem um personagem aí. Mas no anterior que a gente jogou, o Marcos não usava cobertura no rosto. Mas o Marcos não tá com cobertura, o Marcos é ele? Tá louco? Ah, então enfim, os outros. Eu vi alguém passando com óculos, um negócio assim, com a cara, com o rosto coberto. E eu achei que fosse bicho. Parecia que tava com o olho amarelo, tá ligado? Mas não é, alguma coisa que eu não sei. Enfim, eu vou dar load no checkpoint que eu não sei o que aconteceu, não. Se foda. Acontece, pois gente. Tô caindo no loop jogo, infinito. Do jogo muda umas coisinhas. Bora, as coisinhas. Acho que encontramos o Alpha. Vamos. Massa. Máscara, velho. Alguém está se divertindo lá em cima. Máscara, eu tentei atirar e era amigo. Tá doido, né? Não. Você errou, cara. E todo mundo bugou. Puta que pariu. Consegue é só o cara. Espera! Essa vai pro meio desse momento. Não. Aquele soldado precisa de ajuda. Ah, cara, eu joguei no PC, velho, na época. Hoje eu comprei um Xbox 360 só pra jogar o 2 e 3.
Muito bom, mano. Foi ele que me matou, eu caí daqui. Como assim? Tem uma escada. Isso, é essa escada que eu tô querendo achar. Isso, vem cá. Ah, tô aqui no canto, beleza. Isso, desce. Tá bom. É que você subiu, acho que foi isso. Agora não, eu tô pra outro lugar, não desci essas escadas. Eu tava do outro lado do mapa. Agora como, eu não sei. Isso aí, voltei pro jogo. Eu perdi a Ricardo de novo. Ah. Oh. Eu queria só pegar as balinhas, tinha um monte ali. Diga seu nome, soltou. Ô, Roger, o dia que você quiser jogar, mano, a gente pode jogar o modo Horda aqui, ó. Tem eu, a Leona. Ah, se bem que o Warda não dá pra juntar todo mundo, aí. Cara. Então, só é, onde está o resto do seu esquadrão? Gente, eles estão aguardando lá na tumba. Ó, durante a semana dá pra combinar Delta. Eu, você, o Violator também tá jogando 4. Eu jogo o modo Warda junto. Tava inclusive pra uma Falco Flash. Também tem aí. Percebemos. São as Sinners, estão interferindo em nossas transmissões. Mas durante a semana você pode jogar com o Violator. Se alguém mais quiser, Kailan, Roger, precisamos estabelecer Roger, o contato de rádio com o controle imediatamente. Console, né? E tá precisando comprar um Xbox. Mas... Inclusive, quem quiser jogar aí é só entrar, gente. Número 80. O jogo tal, combina certinho. Vocês fazem um grupo. Verdade. Na linha defensiva. Só não pode ser desumilde, né? A gente viu você jogar. O Malfoy Flash não tem... Ei, Marcos, lembra? Playoffs da divisão, linha das 40 jardas. Eu me lembro que você me deve 20 pratas. Então, Game Set, você não tem PC aí? Fala comigo depois da guerra. E suporte o jogo, assim? É que se bem que o Malfoy Flash não deve ser pesado também. Né? Não é um jogo de muito gráfico, é um jogo mais simples. Às vezes dá pra juntar o game no PC. Fazer o grupinho. O que que foi? Tem até aqui? Para PS4. Então, mas é que no PS Pal não vai unir, né? Plataforma. Espere, vai fazer o grupo. Jack, saia da cobertura e abre esta porta. Mas no PC é mais provável que dê certo. Se tiver. Ok! Que susto! Ave Maria! Mantenha essas coisas longe do Jeff! Ai, Jesus! Eita! Porra! Ai, Jesus! Caralho! Múltiplos contatos! São muitos! Ai! Recua! Recua! Mantenham suas posições! Atrás de nós! Todo mundo deve chegar, meu pé! Eita porra, que coisa! Ah! Mano, sobe de um lado, eu cobro o outro! Se a gente não cobrir o outro! Atenção! Esse é o meu pé? Ai, caralho! A porta está aberta! Acho que é por vez, tá bom. Vamos. Droga! Que cheiro é esse? É sério. Tem um cheiro estranho. São as Cinders. Elas são horríveis, cara. Horríveis. Fiquem concentrados na batalha, soldados. Ah, cara, eu gostei bastante do Gears. Já chorei de rir hoje. Vocês dois, venham aqui e peguem estas armas. Não usem elas até que eu dê a ordem. Tá falando de uma flash, ó, a janelinha. Quebrado. E aí? O que a gente faz? É uma boa. Não é. Ele não abriu a porta. Ah, não, não sei se ela ficou. Perigo. Isso. Perigo. Tem o gatilho pressionado. Assim você dá tempo para os ataques se alinhar.
Dá pra atirar agora? Atire agora, nem espera. Tira uma aparência aí. Virar os bichos. Tira umas boas. É isso aí, porra! É isso aí, porra! Pega o bicho. Maneiro. Mata o bicho. Tem que dar a volta pra passar ele, ó. Não, tem. Não, tem granada. É isso aí, porra! Esses bichos aqui? Mostra o mortão nele, rapaz! Ó, tô parado! Vou ficar usando ele, mano, vou até o final com ele. Ó, a gente lá no fundo. Deixa eu mirar nele, gente. Ah, não vai ser essa porra. Manda ver, Benzi! Deus, Nazareno! Foi um! Morre! Opa! Deixa aparecer bicho. Granada nele! Cadê bicho? Durar? Faz o que? Uma semana, né, mano? Podemos usar o martelo da Aurora o tempo todo. Foi. Ele só funciona em locais abertos. E mesmo assim, é só quando os satélites estão em cima de nós. Você vê que acabou, ele conseguiu, meu Deus. Não, mas aqui, mas ele conseguiria zerar um jogo desse tipo. Nada ainda. Deve haver mais Sealers. Eu não imaginei que eu conseguiria jogar uma coisa assim. Só quando eu zerei, foi muito emocionante. Esse é o dia mais feliz da minha vida. Foi ele pegando slime, né? Temos que ir, o álcool está esperando. Muito emocionado. Olha, gente. Meu primeiro jogo zerado. Assim como eu fiquei emocionado quando eu percebi que eu estava gostando de Star Wars. Que foi aquilo? Eu fiquei muito emocionado, cara. Nunca imaginei. Preparem que eu as armas. Star Wars. O martelo. Tem mais alguns? Uma segunda emoção. Você ainda tem o martelo da Aurora? Dá cobertura pra nós aí. Nossa, da puta. Cadê você? Tô dando cobertura. Mantenha o gatilho pressionado. Assim você dá tempo para os satélites. Olha lá, você tá mexendo no celular, Rosário. Será que é bom? O cara não faz nada. Não. Os caras estão mandando mensagem pra namorada nas trocações. Ai, sim. Estão se despedindo, né? Tá escrevendo a carta? É, mano. A Segunda Guerra? É. Ele manda por pombo, né, mano? Mas é rápido, é só arroscar o papelzinho e mandar embora. Os caras não estão nem aí, não, gente. Aí, ó, tá vendo? Que da puta é, amigo. Temos que buscar o Alpha. Você tá reclamando, era eu, sua louca. Você tá achando que o inimigo tá atirando? Fala que eu tô assustando? Pra caralho, né? Não sei o que é. Não sei, tô com medo. Não gosto do chão, não, né? Eu vi alguma coisa. Eu vi gente morta. Olha só, Marlinha, mas tem tanta bala. Não é melhor, não, né? Deixa aqui, soldado. Não tô trocando de arma pra ela. Não, tô só olhando as balinhas de uma de outra. Encaixa ela não, eu acho que é por aqui. Cadê você? Na puta! Chega dessa música, música chata. Vou te seguir e encontrar o final. Juntos e eu, meu pai. Boa sanfona. Boa sanfona. Ai, que show, filha da puxa. Filha da Xuxa. Vamos chegar. Controle! Delta, responda! Controle! Escuta, Delta, o sinal de vocês está extremamente fraco. Estamos tentando resolver este problema em deslocamento para a posição do Alpha. Delta, aqui é 2-4. Repita, por favor. Vocês estão com o Alpha?
A zona de resgate está liberada. Estamos ficando sem combustível. Cabe. Negativo, 2-4. Negativo. Na escuta. Vamos, soldado. Inimigo. Vamos lá, minha querida. Ixi, que aconteceu? Vamos consagrar. Vamos embora. Nada que eu tenha. Eu fico com isso. Opa! Informação! Belo. Vamos lá. O que é isso? Certa, é o Rojas. Talvez eu não tenha feito nenhum favor te tirando da prisão. Vamos. Abre. Que papo é esse de operação do Hoffman e o ressonador dele? Ele vai mapear toda a rede subterrânea. Aí nós podemos achar o coração dos locustes e arrancá-lo. Aham. Cetera, comprei polenguinho, lembrei de você, cara. Tô lembrando de você, que você compra os polenguinhos de fardo, de caixa, de viciado. E eu comprei pra um bebê feliz, hein? Comprei o de Shadow, cara, adoro. Né? Tô viciada naquilo. Abaixa aí. O que aconteceu? Eu joguei uma granada. Tá aqui, velho. Tô matando com o bagulho lá do raio, que mano. Tô matando com raio laser. So sorry. Eu joguei no bicho, mas... Tô vendo. Mas o bicho bateu, né? Matou no peito, chutou de volta a granada, né? E acertou minha cara. Esses bichos futebolistas. Tá que pariu, velho. Ajuda aí, né, meu? Que nem diz o da feira. Ah, já até morri, já me desconcentrei. Tá vendo? Aí já não é minha. Aí você podia me realar antes de ir pros bichos, cadê? Né? Atrás, tá aí. Você já pode ir! Meu Deus, mano, vai ser tá aqui, tá, velho. É, e fechou. Vixe, Marco, lá embaixo! Cider! É o. E essa foi a terceira de três. John, Marcos está fora de combate. Então não fui eu, não. Não foi minha granada, não. Porque eu não joguei agora? Então fui eu mesmo. Foi o bicho que explodiu e te matou. Foi você? Foi eu. Okay. Deve ter mirado no chão. Eu preciso fazer xixi, xalonau. Vai lá. Xalonauza. Quer fazer uma pequena pausa? Vamos pausar um pouco? Preciso ir no banheiro, gente. Vamos fazer uma pequena pausa. Vamos no banheiro. Preciso fumar um cigarro. Fumar um cigarro rapidão e volto. Ô, oh, mas peraí. Que? Você fuma um cigarro rapidão, mano. Vou fumar um cigarro, não vou fumar um beck. Nem eu fumar um beck. Quem quiser entender merda, quem... Fuma, oh, fuma rapidão aí. Sou responsável pelo que eu digo, não pelo que as pessoas entendem, cara. Paciência. Fumar um cigarro, tá, gente? E tomar um café de artista? Não. Um café de pobre e um cigarro de pobre. Pô, a gente já volta 5 minutinhos, galera. Rapidinho. Rapidão.
Também voltei. Eu virei astronauta. Eu virei astronauta. Eu virei astronauta.
Olá, olá. Alô, alô, Terezinha, aquele abraço. Aquele abraço. Ai, filha da puta. Não, fui fechar a porta pro meu pai, ô viado. Por isso que eu demorei. Alô, safado. Alô, Terezinha. Tua mãe foi dormir. Foi dormir? Ainda não. Ah. Eu Cadê? Controlei, amor. Continuar o jogo? Vamos. Vou colocar a musiquinha aqui. Vocês não colocam? Ops. Olha, Ferreira. Tudo. Fazendo barulho. A Eleven vai comer que a gente canta. Ah, Monk, você que se encontrou com aí, você tá ficando engraçadinho. Não, é verdade. Você trate de dizer o que aconteceu, hein? E aí? Oh, falando nisso, manda um salve pro Monk, que é aniversário dele hoje. Ah... Mentira. Que é? Não veio? Nossa. Não é possível. É verdade? Ai, nossa, acredito. Sei lá, fico preocupado. Feliz com dor de cabeça. Ah, sem vergonha. Oba, oba. Cadê o som dessa porra? Oh my god, meu life. Que triste. Bora, bora. Salva nós. Salva aí, ó. Calma, calma aí, eu tô do lado. Vai embaixo! Cider! É um. Aí vamos nós! Aqui também. É bom trabalho! Tá! Da frente! Excelente. E essa foi a terceira de três. Sim. Morreu não. Morreu não. Uhum. Controle, aqui é o Delta. Responda, tem um nível. Na escuta, Delta, em alto e bom som. Todas as Seeders foram neutralizadas. Indo para a localização do Alpha agora. Excelente notícia, Delta. Fique na escuta para o Alpha. É, até o da Aurora. Aqui é o Alpha. Onde vocês estão, cara? Merda, cara. Por onde você está? O Esquadrão Delta está na casa dos soberanos. Câmbio. Ei, isso é ótimo. Estamos trancados por trocas no terraço. Câmbio. Entendido. Aguentem firme. Nós vamos destruí-la. Nós não vamos a lugar algum, senhor. Delta desliga. Encontrem essas troicas. Inimigo! Quem é onde, inimigo? Tá doido, né? Alô, moço. Eita, abriu a porta aqui.
Preciso do Alpha. Pesado, velho. Você não precisa ir pra escola sem pular um Columbine. Nossa, mãe. Eu não sei como a gente não toma banho. Não, não, não sei, né? Que é que manda imunição para onde estamos? É muita reza, eu acho. Afirmativo, tá bem, Delta Desmigo. Alô, Mitch, minha tia sempre reza por mim. Alô, é bem. Pior de tudo é que eu não me desespero também, porque o nosso humor brasileiro, né, isso aí é irrelevante, tá ligado? Eu não tô falando nada. Tem nada a ver com isso. Realmente falou que seu pai não tem consulta, não? Ai, porra. Vamos. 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 Não lembro. Não lembro mais a continuidade. Saiu. A cachorra morreu, teu. É meu? Meu. E aí? Guarda, aqui pela direita! Ah, seu cu, meu PT. Mas viado? Pode vir. Viado é vitamina? É isso? Como teu cu e o cu da tua prima? Não lembro. Joguei a granada e joguei nem perto do bicho. Não é isso aí? Viado é vitamina, não? Ai, não. Sei lá, não é. Coisa velha. Granada nele! Não tem. Merda. Cadê? Com certeza o Kailan e o Monk sabem a continuação dessa porra aí. Na live de um cara aí que me acompanhava, recepção, que foi chamado de traíra, aí você já... Ué? Ai. Ué, mas de quem? O que que você fez, gente? O que aconteceu, Monk? O que você fez com o cara, velho? Ufa, é. Ah, não acredito, mano. Na live dele ou na live de quem modera? Aí, quem você é? Só tem gente lá na frente, tá vindo. Cuidado. Ah, tem muita gente aqui, né? Próximo. Tira a tampa. Eu tô aqui quase perto, né? Você já pode ir. Ah, balé! Então, meu botão tá falhando. Quem que é o militar? É, eu também tô assim, quem que é o militar? Ah, peraí, eu te conto. Ah, é um bagulho em off, é? Tem segredo? Você fica falando coisas em live, né? Ah. Mas o Monk. Deu ban na live do militar ou na live do militar modera? Puta, cheia. Tem uma granada aqui, ó, se quiser pegar. Eu tenho aqui. Mas você tá full? Tem granada? Não, granada não é pra tem nada. Quatro? Não, tem dois. Então vem aqui. Ah, acha aí, mano. Uma setinha, pô. Tô aqui em cima dela. Ah, eu pulei na barreira, hein? Você não vai pular. Tá bom. Não dá, onde você tá, não sei onde você tá. Aí, pula aí, vai reto e pula. Pode ir, não tem nada. Hã? Vai reto aí. Você quer entrar pra cá? Não dá pra subir, não dá pra subir pra porra? Deixa eu ver. Por favor, iludida-me. Iludida-me? Oh. Pera, ô Monk, pera. Você deu um follow no canal do militar ou no canal que o militar não modera? É isso que eu quero saber. Pelo flanco!
Mas por que ele ganhou um unfollow seu? Ele te chamou de traíra e ficou dando xilique, cara? Do canal dele, então. Eu acho muito desnecessário isso aí, velho. Então o que ele modera tá tudo certo. Excelente. Você continua colando lá. Pera aí, rapidão. Rapidão. Elucidame. Porta aí, mano. Fui pelo canal do Samurai, mas... Nossa senhora. Ah, mas ele resolveu fazer live agora? Não tô nem sabendo. Ele nunca mais apareceu aqui também. Ô, gente, é um bagulho meio off, mano. Não dá pra ficar falando de outras coisas aqui. A galera revoltada. É isso aí que eu tô pensando, tô ligado. Ah, meu bem, valeu. Coquinha é vida, mano. Cafezinho com coca. Ele nunca mais colou aqui. Teve um dia que eu tava conversando com o Game Setter sobre consoles. Tá ligado? A gota d'água foi nesse dia. A gente tava expondo sobre consoles e assim, tava falando, o Game Setter é sonista, mano. Ele gosta do console da Sony e eu gosto do Xbox, mano, mas assim... Sabe o que que eu gosto? Eu gosto de jogo. Eu gosto de batata. Eu não gosto de console, eu gosto de jogo. Eu gosto de carteada, eu gosto de deixa sinuca, eu contar pro Monk o que aconteceu. Eu gosto de Nintendo, eu gosto de PS, eu gosto de Xbox, eu gosto de qualquer coisa. Aí eu e o Game Center, a gente tava conversando é? Sobre, assim, nova geração. O que que eu tava falando pro Cheguei Game Center? Eu gosto de treta. Tava falando pro Game Center, mano. Ah, o Game Center chegou puto nesse dia, eu lembro muito bem, ele pode confirmar isso aí. Que a Sony tinha feito uma conferência, tipo assim, de 15 minutos, super rápido, aí não tinha anunciado, tipo, nada, assim. Aí o Game Center falou, oh, você tá bem e tal? Ele, não, mano, não tô muito legal, não. Eu falei, ah, por quê? Ah, você viu o negócio da Sony lá? Eu falei, ah, eu vi, foi um pouco vergonhoso, tá ligado? Eu não acho que os caras deveriam ter feito alguns anúncios em 15 minutos e não ter dado muito, assim, esperança pra galera, né? Aí, velho, aí ele chegou, né, ele tava aqui na... Tava na live. Quero ser. Vocês são tudo, né? Os seus casos de família, seus. Ei, rapaz. Tava na live e aí, tipo assim. Chegou e jogou assim na mesa. É. Tô saindo fora. Console War não é comigo. Eu falei, mas mano, a gente não tá falando sobre console War. O que eu tô falando? Não tá fazendo console War, não tá fazendo guerra de porra nenhuma, não. E nem, tipo, um é melhor que o outro. Eu só tô falando que o PlayStation. A Sony precisa correr atrás de melhorar a PSN. A PlayStation precisa correr atrás de gente que tenha servidor. Por exemplo, a Microsoft, para pensar em stream para jogos, né? Ah. E se ela não fizer isso, ela vai ficar para trás. Tá ligado? Ah, então, arrotou na minha live. Não tava nem aí, né, mano? Mas por que, cara? Vamos ser bem honestos.
Quem que jogou Xbox quando eu tinha 10 anos? Ninguém, velho. Então, exato. E tipo assim, já fazia tempo que eu tava pistolando. Já eu fazia... jogava Mega Drive. Eu jogava, tá não, ligado? Pera, deixa eu contar a história, amor. Aí, já fazia tempo que eu tava pistolando. Aí, o que acontecia? Às vezes a Nádia tava jogando junto comigo, aí ele começava a me zoar, querer pagar de desumildão, tá ligado? E tipo assim, nossa, a Nádia é melhor que o Texugo. Nossa, a Nádia... Por quê? Só ele porque ele é mulher? Ele nunca foi sem educação comigo. Nunca claro foi não, chato comigo. Saco. Então... tipo assim, querendo me zoar porque a Nádia é melhor. Velho, só porque ela é mulher? Só porque a mulher não pode jogar bem? Videogame? Tá ligado? Não, isso aí é coisa em gente, off, eu tinha, eu tenho foto de quando eu tinha 4 anos, 94. Eu era uma coisinha desse tamanho, tava com o controle na mão curvada, assim, tá ligado? Eu tenho fotos muito old school, assim, de jogando joga game. Desde sempre, ó, minha gata. Eu cresci jogando videogame, então... Onde você vai, gato? E aí, tipo assim, querendo pagar de desumilde, aí vinha na minha live fazer gracinha, tipo assim... Nossa, você joga muito mal, olha a sua capacidade de jogar, não sei o quê. Eu só que, ó, Marcos, fica... cara, foda-se, falei. Ops. Opa! Alô! Alô, polícia! Só pra deixar bem claro, do meu ponto, tá, gente? Vou contar. Eu não tenho nada contra a pessoa... Puta, ele desligou o videogame, mano. Ela tá de parabéns, é a gata fofa, ela pode. Minha gata desligou meu ela videogame. Ela pode fazer o que ela quiser, a casa dela. Né? Então, assim, só pra deixar bem claro, eu não tenho nada contra. Tipo, sempre foi uma pessoa que me tratou muito bem. Liga o Lex lá pra nós, amor. Vou ligar, liguei. Não? Ah, ela mexeu na fonte. Puta que pariu. Caramba aí, dá até problema, olha. Viado. Onde que é? Ah, o quadradão grandão. Vê se o cabo tá encaixado direito. Oi, amor, o que você fez? Vê a tomada lá pra nós. Tá laranjinha a fonte? Tá com a luz laranja? Tá laranja. É que ela bateu as patas no fio aí. Oh, God. Foi? Ai, eu só não entendi o que aconteceu aqui. Peraí que nós já volto. Peraí, rapidinho. A Nadia se enroscou no console, velho. Obrigada, conseguiu. Você me salvou. De nada, nem como herói, no jogo, né? É, como no jogo você me salvou. Obrigada. Então. Cara, o console engoliu o meu botão da calça. Sei lá o que aconteceu, eu fiquei presa, nunca mais saí, cara. Que desespero. Obrigada, meu bem. De nada, cara. Então, deixa eu terminar o que eu tava dizendo. Oi, deixa linda. Eu terminar o que eu tava dizendo. Então calma. Diga o que você estava dizendo. Calma, tô apressada. É... tipo assim, chegava todo desumildão, várias vezes aconteceu isso. Aí nesse dia que ele começou a agitar, que a gente tava fazendo guerra de consoles, sendo que a gente tava conversando, coisas que estavam acontecendo, tipo assim, coisas que a gente teve conversa desse dia, o que, que a Sony fez? Fechou o contrato com a Microsoft pra usar o Azure da Microsoft pra conseguir ter uma rede online, vamos dizer, decente, que não caia, que não fique offline... Ontem ficou offline mó cara, sabadão.
Ninguém tava conseguindo jogar, mano. Num sábado, a galera, tipo, tem o dia pra jogar e não consegue jogar. É foda, não é? E aí a gente tava conversando sobre tudo isso. Tudo que eu falei naquela conversa tem acontecido, mano. Que é o que precisa, tá ligado? E aí o cara vinha aqui, guerra de console, que bosta. Não entrei no canal pra isso, tô saindo fora. Eu falei assim, ó, vai com Deus, tá? Não precisa voltar se você acha que isso é guerra de console, cara. Então não tem lugar pra você aqui. Tipo, na boa, a gente tá conversando como duas pessoas civilizadas. A gente tá de boa. E não, né? Foi, e na verdade, gente... Não era uma conversa ofensiva. Não atingiu a meta. Não foi por uma conversa apenas, tipo, foi uma sequência de coisas. Que por mais que a gente seja, sei lá, às vezes muito expansivo, né? Às vezes a gente é muito expansivo e dá uma opinião forte e tudo mais, só que é um histórico, tá ligado? Então, assim, várias situações que desagradaram e até que chegou a gota d'água, que foi essa. Mas comigo, o cara sempre foi muito carinhoso, muito atencioso, muito educado. Com ela, né? Só que com o texugo não muito. Gado, sem, gado, é, com o texugo não muito. Então, assim, eu entendo totalmente. Não é uma pessoa ruim, não. Ele é gente boa. Só que de vez em quando ele tem uns contratempos aí que ele acaba sendo um pouco agressivo, sabe? Nada a ver, tá ligado? Na fala. Ele acaba sendo um pouco enérgico. E aí dá uma chateada mesmo. Então eu entendi completamente. Tipo, mas não faz diferença, mas né? Não tem nada pra dizer de mal, assim. Do meu lado dele, não. Também, mas eu compreendo porque eu assisti tudo isso. Eu li as conversas. Então eu compreendo totalmente. Perto start aí, meu amor. Então, tipo então assim, acontece, velho. Carinhoso. Cara. Arrancar. São coisas que acontecem, assim, entendeu? Você não vai se dar bem com todo mundo que você cruzar pela vida. Você vai encontrar pessoas que você tem afinidade e pessoas que não. E aí acaba criando uma situação meio chata, tal. Aí ou você vai embora ou você se adapta. No caso, ele não se adaptou ao texugo. O texugo também não... Não bateu, sabe? E acontece, gente. Normal. É, normal. Só que normal, assim... Normal, coisas da vida. Né? Eu acho assim, pô, você não gosta da pessoa e tal, você não frequenta a live, você não vai chegar lá pra você falar bosta pra pessoa, tá ligado? Pagar de desumildão, tipo, eu sou bem melhor nisso aqui, ou então, porra, você joga mal, velho. Ele tava tentando se adequar. Caralho. E ele chegou no limite dele, não se adequou e foi embora. Isso acontece. É nóis. É serventia, tá ligado? Normal não, gente. Normal. Isso a live, acontece. O cara que tá procurando pro player, velho, fica nos canal dele. Tá ligado? Pronto. Isso acontece. Mas eu achei, assim, uma fala, assim, muito infeliz, sabe? Porque se a gente for pensar, gente, pelo amor de Deus... Quem que jogou só um console e não o outro, sabe? Todo mundo já jogou de tudo. Não tinha PlayStation no começo, não tinha Xbox no começo. A gente jogou um milhão de outras coisas. Até preferir uma ou outra. É o que eu sempre falo pro Game Mas Center. Você não vai cuspir no prato que comeu, você entendeu? Eu sempre falo pro Game Center, mano, meu console é Xbox, mas assim, pra mim, é ruim, por exemplo, o Xbox é... Eu sou bem diferente do Texugo e me dou super bem com ele. Então, tipo, gente. Tipo assim, velho, eu não quero que o Xbox domine o mercado, porque a partir do momento que o Xbox dominar o mercado, é onde ele vai se acomodar e você vai ter que engolir, por exemplo, um Mas jogo é assim, de gente, R$900, saca? É questão de adaptação, sabe? A empatia é uma coisa muito interessante. E a gente sempre incorre no mesmo erro de achar que é você tirar a métrica por você pra pensar no que vai ferir o outro. Não, você não é o modelo. O outro é o modelo dele próprio. Então sempre pensar no que tá ferindo o outro. Porque o outro não é você, ele é diferente. E tem essa, velho. É exatamente o que você falou. Tipo, por mais que eu não goste... Eu não vou entrar no canal de ninguém e falar, porra, mano, que merda que você é. Se o outro tá chateado, tá bravão, pense por que será. Vamos. Pergunte, se interesse, conheça a história da pessoa. E aí você cresce.
Nada a ver o cu com a calça, né, mano? Como diria o ditado. Tipo, velho, tem pessoas assim que eu gosto de assistir no Mixer, mas eu conheço no canal dela e falo assim, pô, eu gosto do seu canal, velho. Eu acho meio bosta, acho que você deveria mudar isso e isso, velho. Mas assim, nem é por mal, a gente entende que. Cara, é muito raro você encontrar uma pessoa filha da puta bastante pra querer escrotizar tudo. Não, isso é muito raro. A maioria das pessoas querem o bem umas das outras. Só que cada uma tem uma vivência diferente. Então é difícil você estar. É difícil você conviver com alguém e conseguir compreender a pessoa se você não se colocar no lugar dela. Se você não entender a cabeça dela primeiro. E outra, é isso que falta. Assim, é tipo, é muito fácil você dar pitaco na live dos outros, mas você não faz, por exemplo. Né? E tipo assim, você chegar e ser agressivo com o outro, você não faz metade. Você não faz metade do trampo que aquela pessoa fala. Fala isso pra uma mulher. Eu passei tanta merda, cara, na vida inteira. Com tudo. Com tudo que você imaginar. Com amizade, merda. Que a mina era menina, de repente a mina virava lésbica e me amava. Entendeu? Aí você que tá. Fudeu. Aí consegui outra amiga e outra amiga também, de repente, agora eu sou lésbica e te amo. Então, uma atrás da outra, amigo, beleza, não vou mais me relacionar com mulher, agora eu vou ser amigo homem. Ai, mas então, sou seu amigo, não sou mais. Eita porra, tá acontecendo? Tudo, patrão, ah, você é minha funcionária, mas eu te amo. Ah, vai tomar no teu cu. Ô, Xominha, sabe Xominha? A vida inteira é isso aí, cara. Uma atrás só louco na minha vida, cara. Só louco. E aí eu vi a foto. Você vai jogar um game e os caras mó. É, porque a gente joga muito bem, mulher não sabe jogar, tá ligado? Mano, ridículo. Fudiu o jogo de todo mundo, um por um. Pior, mano, é o cara, tipo assim, querer. De todo mundo. Querer todo mundo fazer graça pro meu lado porque a Nádia joga melhor. Velho, parabéns. Ela é uma mina que joga, ela porque é um ser humano. É, porque eu me esforço, tá ligado? Tá ligado? Joga melhor que eu nasci bem, que, sei lá. Tomei mais vitamina de banana. Não, é que eu tento jogar bem. Não, Xomi, as polêmicas do mundo gamer. Tá se esforçando essa porra. É, que nem. Falei pra você já, né, meu bem? Meu irmão, na época de chat do UOL, do BOL, eu não jogava. Puta, cara, vocês subiram por onde? Eu jogava porra nenhuma. Só ficava no chat, amizade. Aí meu irmão jogava Mu. Ele era viciado em Mu. Ele, ah, mano, você vai ficar perdendo tempo em. Porque a gente tinha que dividir o PC, tá ligado? E ele ficava bravo, eu ficava, tipo, 8 horas papiando no chat. E ele ficava desesperado pra dar a vez dele do jogo. E eu nunca saía, tá ligado? Do chat. Aí ele começou, não, quer saber, ó. Tem um jogo que você também conversa. Olha que legal. Tem um monte de gente, você pode conversar com as pessoas, mas no jogo. E aí eu entrava no personagem dele, que ele não era besta, né? Enquanto eu tava upando, eu conversava com as. Aí que eu comecei a jogar RPG. Mas voltou a jogar várias vezes, né, já, mano. Aí joguei, amei o jogo. Só que ele passou a eternidade, né? Fica aí, Jesus, tinha um bicho aqui. Perto de você. Tá muito longe, mano. Aí, velho. Obrigada. Você já pode ir. Obrigada. Aí aprendi a jogar. Aí jogava, deixava no automático, né? Baixei automático. E ia conversando. Aí nisso, cara, aceita ele um tinha, tipo, sim. Uns 2 anos de servidor. E tinha sonhos, né? Um set full, um negócio assim, não sei o quê. Aquela guild, sabe, dos top, que é tudo os caras do ranking, não sei o quê. Cara, eu levei tipo 1 mês e meio pra conseguir a coleção de sets full. Cozinha full. Coleção de sets, asa, tudo, completo. Anel, sabe, tudo, tudo, tudo full, coleção. Eu tinha todos os sets. E eu fui chamado umas 3-4 vezes pra entrar na guild que ele queria ter entrado. E eu não quis. Eu recusei o convite. Eu não quis entrar. Simplesmente não quis. Se ele já era universal, né? E eu fui conhecida, tipo, pelos
pelos ADMs, pelos GMs e eu, todo mundo me cumprimentava, tá ligado? Passava nesse poste, ô, oh, bom dia, boa tarde, isso aqui, aí ele ficou, full pistola, cara, e ele parou de jogar. Você por um acaso, na longa, o cara parou de jogar, ele ficou full pistola. Como que você fez isso, filha da puta? Parou de jogar. Abandonou, aí a conta ficou pra mim. Quem nunca gastou um dinheirinho no mundo, velho? Ih, não gastava nada, tudo de graça. E também não fazia, tá ligado? Não ficava pedindo, mendigando. Os caras me davam as coisas. Sua menina, velho, me ajuda. Não é, mano, jamais, jamais. Os caras simplesmente me davam. Por quê? Porque eu conversava com o chat amizade. Eu conversava com todo mundo. Eu conhecia todo mundo. O cara, ai, tá morrendo. Beleza, peraí, vou te ajudar. Defendi o cara. Sou uma menina em defesa, me ajuda. Aí a hora que eu precisava de qualquer coisa, os caras vinham, juntava 20 Boa. Chars. Não, é? Juntava 20 caras pra me defender e nem guild eu tinha, tá ligado? Era troco de nada, assim. Só que, ah, você não vai morrer não, pera aí. Vinha todo mundo. Eu lembrei todo Forever Alone. Mu é um jogo de RPG online, ó, Game Cedric. Antigaça, época de Tibia. Mas era tipo assim, mano, um só que eu não pedia, bonito, cara. Eu simplesmente ganhava as coisas. Sem pedir nada pra ninguém. Nunca pedi ajuda. Eu morria sozinha e eu anotava o nick numa lista. Eu tinha uma blacklist. Eu já tinha servidor de Mu, rapaz. Porque o dia que eu ficasse forte, eu sabia que eu ia foder aquele cara até ele até dizer chega, tá ligado? Só que nem precisava, os caras colavam. Colava do meu lado e me salvava. E eu nunca pedi nada pra ninguém. Nunca. Eu andava que nem uma baiana, toda colorida, uns set de cada coisa. Uma parte de cada coisa. E estraguei o jogo do meu irmão. Ah, ficou com pistola lá, ficou bravão. Aí foda-se, é só porque você é mulher. Olha, mata nós aí. Pronto, opa. Você já pode ir. Já acabou ainda, gente, eu amo. Joguei muito tempo. Ah, joguei uns 9 anos. 10 anos, mano. Pô, até uns 3 anos atrás eu tava achando servidor aí, mano, pra jogar. Abriu um cartão de nostalgia. E agora eu não tenho um notebook pra isso. Foi top no MUBV. Também eu matava BK sem roupa na saída de Lourenço. Que top, top 1 do ranking. Um zilhão de top. De resetões e não sei o que. Que top. Top é ranking. Top, meu amor, te amo. Ah, totalmente amo. Aí eu comprei uma Cris só pra matar os BK na saída de Lourenço. Aí eu ficava pelada e com uma Cris na mão e matava todo mundo. Que isso? Mas o que é isso? Que deselegante. Os caras cuzão que matava os noob, tá ligado? Eu pegava eles na saída de Lourenço. Você nunca me contou que você ficava pelada. O cara que resetava e ia lá. Assim que você ganha música. Que babado. Que isso? Ah, sinta-se à vontade, moço. Lado obscuro, mas lá na Deep Web, mano. Não tá, aqui é só texto? Sinta-se à vontade. Sinta-se em casa, né? Como quando você está. Da Deep Web. Só passava a Cris no pescocinho, gente. Era rapidão. Entendido. Aí os caras baixavam a bola, parava de matar os noobs, né? Tinha hora que eu tava tão injuriado que eu não tinha o que fazer. Que eu tava só rodeando os spots de Nória, de Lourença e de Devias. Só pra ver os coitadinhos upando e um sem vergonha sempre que tava lá matando, tá ligado? Só ficava mirando assim. A hora que eu vi alguém rodeando ali. Plaque. Dava umas 20 até o cara desistir. O cara deslogava e embora. E os caras upavam. Aí eu dava PT. E upava os caras e ia embora. Ih, caralho, essa coca misturada assim com um cigarro de filtro vermelho, parece que eu tô tomando incenso, velho. Mano do céu. Ah, porra.
Então, mas é por isso que eu ganhei um monte de amigo, cara. É porque eu ajudava todo mundo. Porque como eu sempre joguei sozinha, tipo, eu sempre soube a dificuldade, tá ligado? De upar, de tudo. De achar NPC, tudo. Você tem que aprender a jogar, né? E eu jogava sozinha. Então, quando eu... Depois que eu aprendi, eu falei, mano, que sofrimento, né? Eu ajudava todo mundo. Aí eu ajudava um cara que ele era primo do GM. Eu ajudava outro cara que ele era amigo do cara mais rico. Ele era amigo do top. E os caras que iam te ameaçar e falar assim, sou irmão do GM. Sou conhecido do GM. É, eu sempre paguei. Você tava matando sempre ele? Sempre paguei, nunca matei à toa. Se o cara me ataca, eu mato. Mas se não me bate... O amigo do GM, é, mano. Nunca matei, depois de fora... Nunca. Se o cara tá fazendo merda, eu mato. Agora, se o cara tá de boa, eu também disse na minha. Meu pai é GM. E diplomacia, tá ligado? Se quer discutir, a gente discute, mas não precisa... Destacar um machado na cabeça do outro. Vamos discutir. Agora, a hora que me deu um hit, aí deita. Nossa estratégia se mantém. Mas eu sempre ganhei todas você que as é coisas. É, eu sempre ganhei as coisas se por isso. Eu ajudava muita gente aleatória. E aí depois eu comecei a descobrir que essa pessoa, esse noob, ele era primo do GM. O outro noob era amigo do Galadriel, que era o elfo mais forte do servidor. Tinha uma guild só de elfos. Era incrível. Ou não sei quem era irmão de não sei quem que era forte e era rico e... Aí eu comecei a ganhar set, ganhar apoio, ganhar tudo. Teve um servidor, cara, que eu virei amiga de todo mundo. E eu passei 3 meses pra entrar numa guild de tanta insistência dos caras. Quando eu entrei na guild, eu descobri muito depois que eles eram todos GMs, era guild de GM, tá ligado? Todos. Então sempre que eu tinha algum problema, simplesmente o GM aparecia do nada na alta madrugada e bugava o cara. O cara tava me matando, o GM, aparecia dois GMs, eles puxavam o cara pra... Uma pilastra de arena, tá ligado? Na beira do murinho ali, o cara ficava tipo, eternamente assim, ó. E não conseguia sair, não conseguia mover, não conseguia nada. Nada. Ficava assim, ó. Bugadaço. Ela conseguiu de master. E eu ficava assim, o que tá acontecendo? Muito tempo depois eu fui tipo, ah, mano, você, ah, cara. Então é isso, tá ligado? Entendi isso. Mas nunca foi na pibucheira. Sempre foi sozinho. O que vinha era a resposta de amizade mesmo, sabe? De ser gentil, de ajudar. De... Mas nunca fui pedindo coisa, não. Nunca pedi nada pra ninguém, não. Uma besteira também. Todo mundo tem capacidade. Também consigo jogar sozinho e achar os itens e fazer craft. É, foda-se. Eu também consigo montar coisa, montar asa. Já passei muita madrugada montando coisa, montando asa, montando. Temos uma berserker. Fazendo quest. Não ficar mendigando coisa pra ninguém, não. Mas ganhava, cara. Mas você ganhava. Você me foi, ainda tem o martelo da Aurora? Eu chamava aqueles que ficavam uma rodinha azul. Consciente? Consciente. É. Kundun, cara, ia lá em Kalima 3, eu acho que era. Eu também queria ter essa paciência. Matar os Kundun, tá ligado? Pra ganhar a box, pra pegar item anciente, é. Ixi, fazia o horário, ó. Fazia o horário, cara. Jantava, tomava banho, tudo pensando no horário. Ia desesperadamente atrás do Kundun lá, pra matar o bichinho e pegar o item. Você era a Maria do Rosário. E morria muitas vezes, porque tinha uns caras bem mais fortes, né? Você era a Maria do Rosário. Ia sozinha, mundo, né? Toda vez, sempre sozinha. Mas sempre. O que é isso? Estão te matando, Chica. É, sofrência do nada. Chicaná, sofrência do nada. Então, qual é o plano? Voltar? Não é? Encontra sei outra lá. Saída. É, infelizmente, tudo que a gente pra precisa é que ela nos siga. Não é pra cá, né? Não é pra cá onde tá pegando fogo. Atrai o Berserker pra fora da tumba.
Corre com o Berserker, tá? Se o bichão aparecer, você corre. Se o bichão aparecer, eu vou dar um tiro na cabeça dele, hein? Lazarento. Desgraçado. Vou colocar na minha blacklist do mundo. Olha só. Foi muito engraçado, gente. Tinha uma época. Maria do Rosário de Fogo. Ai, meu Deus! Acabei de falar, velho. Corri, mas morri. Maria do Rosário está. Imagina, abre Maria Gamescast. Vira essa boca pra lá. Cuidado. Rapaz. Vamos correr pra onde ele tá saindo. Tentando sair correndo, não tô achando saída. É, reto. Só corre. Aê. Não, esquece de mim, só corre. Não dá pra deixar você. Se você salvar, eu vou pular, não vou? Deixa ele vir. Vem cá. Eu tô olhando o vaso. Vem. Corre pra trás. Aqui. Vou dar umas pulas pro lado. Como que corre? Pra pô, frente ou o quê? Botão lá. Não é que não. Ai, meu Deus. Pra frente o quê? Pro lado. Não, pro lado e A. Duas vezes A, você rola. É aqui mesmo, mano. Eu acho que não vai ter que fazer ele bater lá nas pilastras, ficar tonto e aí a gente dá tiro nele. Meu Deus, ninguém merece essa comparação. Não, Maria do Rosário não, gente. A mulher, ela não é certa da cabeça, né? Toda vez que ela aparece gritando, o cabelo dela tá assim, ó. Desse tamanho. Não, vira saiadinha. A mulher é meio louca, tá ligado? Meu? Ela tem uns parafusos assim faltando. Sabe por que usou o Bolsonaro? As pessoas acham que eu sou a favor da Maria do Rosário. Não, gente, pelo amor de Deus, né? A mulher é louca. É loucaça. A galera acha que eu sou petista, mas tá ligado? Mas tá errado na cabeça. A mulher é toda troncha, velho. Eu vi ela, mano, ela fingiu um empurrão, amor, pra criar confusão. O partido dela? Não sei, nem sei qual que é o partido dela. Como é que você sabe todo o partido dela? Não sei. Mas é assim, gente. Aparentemente, uma pessoa que trabalha na saúde mental, rapaz, estagiou na saúde mental. Então, era pra estar internada. A mulher precisava estar em tratamento, entendeu? Tá com problema isso. Não precisa nem ir longe, só que se você olhar pra cara dela, você percebe que tem alguma coisa errada. Sabe o que o Berserker parece? Quando ele corre, parece aquele moleque do... Estou sentindo uma treta, que ele faz o barulhinho. Oh, caralho. Então, né, gente? Ó. Bateu as naves. Essa aí. Ó, honestamente, eu não... O Rafael, ele é formado em psicologia. Ele já viu muita beleza, coisa. Caminha. É nóis, mano. Valeu pela presença, velho. Desculpa alguma coisa aí, velho. Tchau, ai, porra, já morreu. Nossa, morri. Ele demora, velho. Nossa, te deu um porra. Marcos, dois tá fora de combate. Caralho. Storm Shadow, seja bem-vindo. Cara de Picasso. Eu sou formado em psicologia, cara. Boa noite, Choma. Valeu, cara, pela presença. Venha mais vezes. Choma vai querer me zoar. Sério, mano. Porra, minha formação. Venha sempre. Esqueça da gente, tá? Eu sou psicolouco. E a gente psicólogo. Ó, eu tô falando pro Rafa que é ele que eu tô fazendo idiota. Ai, meu Deus! Ó, vem, atrai ele pra cá, vai. Vou conseguir guardar um dinheirinho ainda pra gente fazer um depósito pra vocês, tá? Você mandar o suquinho milagroso, cara. Manda pro correio. Suquinho de 34 litros. Suquinho milagroso. Ai, meu Deus.
tem que vir aqui pro fundo. Você mandar o suquinho pra gente, cara. Isso não vai ser importante. Mais pra frente a gente vê isso aí, como vem que sai fundo, pra ela. Corre. Vem pra cá, faz ele bater nessa porta aqui. Fica no canto, vou tentar atrair ele pra cá. Ai, viado. Aí, então, bota na porta. Abriu, abriu, né? Abriu. Vamos, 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 vamos pra porta, vamos pra porta. Senhor, não, não vai matar ele, não vai matar ele, vamos. Ele tá na porta. Vem, vem. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Tô indo, pera. Ai, o que eu tô fazendo? Ai, pra cá, pra cá, pra cá, pra cá, traz ele pra cá. Vai. Deixa ele pra cá. Vem, vem, sua boa. Ai, meu Deus. Paz, vem, vem, vem pro fundo, aqui na porta. Fica pro canto, fica pro canto. Caralho. Tá vendo? Aí, abre outra porta. Beleza, vai, vamos. Vem, vem, corre. Mas ele tá do lado, mano. Corre, amor. Corre. Suco infinito, velho. Suco não acaba. Aí, beleza. Tem mais alguma coisa pra quebrar aqui. Eterno. Tá fechada a porta aí, tá, né? Não. Vem cá, os trouxas. Vem, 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 seu bosta. Vem, lixo. Vem, lixo. Vem. Tá. Vai queimar na luz aí, hein, safado. Não só pode nem matar ele, tem que ter que na luz. Não vai matar assim, não. Ó, vem pra porta, vem pra porta. Deixa. Tem que bater. Vem, lixo. Ai. Ai! Ele tem que vir de frente. Ai, da puta. Caralho. Quase caguei. Vem? Não, deixa que eu vou na mão dele. Bateu? Quebrou a porta? Quebrou. Beleza, então passa do lado dele, ó. Mano, fica fora de combate. Puta merda, hein? Na hora que eu ia sair pela porta. Bom, você já entendeu. Qual jogo, né? Do caralho, mano. Fica nas bordas, você desespera menos. Caralho. Puta, eu vacilei, mano. Tomei um tapa dele. Vacilão, morre cedo. Morre cedo não, rapaz. Durei pra caralho. Vai, vai. Vacilão, tem que acender o cigarro. A câmera da Nádia subiu? Eita. O desespero, né, gente? Até sobe as coisas. Até dá ruim. Aí. As energias negativas, ó. Eu entendi que era a câmera dela do jogo, por isso que ela tinha morrido naquela hora. Foi mal. Ai, Jesus. A Nadia é muito desesperada, véi. Calma. Pode se desesperar, tem que fazer o bicho bater. Aí você pula pro lado, pula pro lado. Olha lá, a loja chinesa. Ele vai derrubar todas as pilastras e vai morrer soterrado. Ah, eu acho que ele morre com o sol, se eu não me engano. Já teve Berserker em outro, no primeiro game, eu acho. Fazer um ninho com Nutella? Nossa, cara, mas você tá chique, hein, é, ninja, piriri, piriri. Ah, a música da Nádia. Peraí, eu já mostrei a música da Nádia. De boa. De pia. Vou mostrar a música da Nádia. Ah, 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 gente. Será que é essa Foda, música? Ó, Monk, teu homem aí, ó, dando trabalho, tá vendo? Caralho, velho, onde você conseguiu essa proeza? Não, pai. Depois o cara que tem um suco de 34 litros por 5 reais. Agora tem o cara de 1 quilo de Nutella. Ah, pelo amor de Deus, gente. Não, não pode ser não.
Já estão forçando a barra aí, ó. Um pênis de chocolate. Ai, que delícia, cara. Aí sim, velho. Aí é vida. Ué? De novo eu digo, eu não sei como a gente não tomou ban, meu bem. Mais 18. Isso aí, ó. Uma coisa, já... A gente nunca vai pegar o Channel One. Porque o dia que pegar vai ser difícil controlar vocês, sabia? Vai ser embaçado. Ah, quem falar merda no Channel One toma timeout, velho. Ah, você se comporta? Cadu, você se comporta, Cadu? Então tá bom. Então tá bom. Não vai pegar tão cedo, a gente sempre faz mais 18, não pode ser mais 18. Bem que tem um Channel One mais 18 agora, né? O Channel One Plus, né? Ah, vá. O quê? O Coiso faz mais 18. Mas ele tem contrato. Mas ele é diferentão. Ele é outra pessoa, então, mesmo sendo diferentão, ele mas se ele assusta quando mais vai no 18. Channel One. Pô, mas ele não vai, ele não fica mais 18. Ele fez um tempão mais 18 e começou a se assustar. Quando ele começou a entender que sempre ele pegava o Channel, aí ele mudou os termos da live. Mas no começo ele tomava cerveja, ele fumava narguile e uns memes assim, boss, umas coisas pesadas. Até que ele começou a pegar direto, ele falou, eita, mano, né? Vamos maneirar. Tira uma foto lambuzado de Nutella. É. Que nem o um periquitinho, né? Chocolate. São descidos. Lembra um passarinho que tá numa fonte de chocolate? O Carlinho, Monk. Carlinhos Troll. Ele fazia direto a live dele, mas assim, libertina, né? É. Aí quando ele começou a pegar Channel One, ele ficou tipo, ai meu Deus, né? E agora? E demorava pra ele sacar. E aí ficava desesperado, ai meu Deus, agora, né? Tim. É, aí ele começou a mudar, né? O, vamos lá, menininho. O jeito dele, né? De trabalhar. Ai. Eu quero só uma música. Quer falar com a música pra mim? Não pegou a porta? Não. Peraí. Fica na beirola aí. Espera, vem pra cá, deixa ele vir de novo. Agora não pode ir pra lá. Lá fora ele morre. Não fala no carro. Oi? Aí tá operacional. Não fala no carrinho, só que o texugo fica puto, Nádia. Não, gente, mas por quê? Não é que eu fico por quê, game? É porque tá mais rápido pra falar na vida das pessoas. Não, claro, mas assim. Não tô fazendo. Só promovendo o canal dele, só falei
pra dizer uma coisa que aconteceu comigo, entendeu? Não tô movendo nada, não tô falando bem, não tô não. Tô contando uma história. Morreu? Morreu aqui, ó. Dando trabalho. O que tem que fazer agora? Matar esse viado. Uma puta. etc. É que você falava de vários canais aqui, cara. É isso que não pode acontecer. É. É que é diferente, né? Entendeu, Lene? Você. Ah, por exemplo. Ai. Oi. Você entra. Oi, boa noite. Ai, no meu canal estou fazendo sorteio de um jogo. Ei, é sempre assim, mano, mas a pessoa só entrou pra falar do sorteio. Você entendeu? Pra puxar os outros caras. Você fica meio bosta, tá ligado? É, tipo, muita gente faz isso. Faz. Até hoje ainda faz. Ou então, ai, eu estava no canal de não sei quem. Nossa, como ele joga bem. Aí você fica promovendo, você entendeu? Agora é diferente você contar uma história, tipo, ah, aquele dia no canal de não sei quem foi mais engraçado que não sei. Beleza, uma vez ou outra, uma coisa esporádica. A gente não vai ficar bravo por isso. É uma história. Que você contou do, sei lá, do Carlinhos. E aí você conta uma história da sua casa, da sua mãe, do seu trabalho. Uma coisa esporádica, é diferente, né? Agora você fica sempre reforçando um único canal. Aí você fica meio. Posso falar sobre um canal aqui? Ah, tá, beleza. É, posso contar uma história? É outra coisa, tá ligado? É. Porque aí chega o cara, tava na live de fulano tá assim, tá fazendo promoção lá, cola pra lá. É tipo assim, não é medo de perder público, é você puxa todo mundo pra lá. Mas assim, não é uma questão de perder público, isso é acontece, né? Mas tipo, é um marketing, né? É. Você tá fazendo um merchan aí do... De outra live, sabe? Meio... Você fica mó assim... É um lance meio desnecessário. Não que a gente tenha muita visualização, muita gente. Mas fica tipo chato. Tipo assim, mesmo. Você batalha pra caralho pra conquistar público, e aí o que acontece muito no Mixer? Galera faz promoções. Marcos, aqui de é ranking, por exemplo. Marcelo quem tá mais na minha live... Você precisa muito no banheiro. Vai lá. Quem ficar na minha live, ser top ranking de ver minha live, vai ganhar tal coisa. Cara, isso atrai um público gigantesco. Mas não é um público, tipo assim, que depois que acabar essa promoção, vai embora. Tá ligado? E aí, quem tá trabalhando sério, quem tá fazendo live todo dia, tá? Tipo assim... todo dia aqui, né, trabalhando sério, você perde pro cara que tá fazendo uma promoção lá, que, tipo assim, querendo ou não, é grana, pra galera, a galera vai ficar na grana, tá ligado? E aí, tipo, todo o seu trampo foi pro ralo, saca? Isso é muito zoado, mano. Que nem tá empacado, a gente chegou nos 550 agora, tamo empacadaço. Tem um monte de gente que começou antes que eu, que, tipo, já tá em mil e cacetada, por quê? Toda semana dá jogo, faz sorteio, faz não sei o quê... Não tem condição pra isso, só a minha única condição é divertir quem tá aqui, tá ligado? Não acho injusto, sabe? Tipo, cada um faz o que quer da sua live e tal. Mas, uma coisa que o Mixer sempre prega, né? É seguir pra seguir de volta não conquista público. Isso faz muito sentido. Tipo, você pode ficar dando follow em outros canal e outro cara te retribui o follow. Só que você nunca vai ter gente online na sua live. E aí, se você faz sorteio, será que realmente essa galera tá te assistindo por causa que
que o seu conteúdo é bom ou essa galera tá assistindo pra ganhar o prêmio, tá ligado? Eu acho que é pra ganhar prêmio. A não ser que o cara garanta muito bem o trabalho dele e consiga conquistar a galera, tá ligado? Eu faço de vez em quando, fiz dois até agora, tenho mais jogo, preciso colocar, eu vou colocar pra live, eu só quero que pessoa que realmente tá aqui sempre e interagindo no chat ganhe, tá ligado? Inclusive, eu... Foi uma, até uma conversa de pouco tempo com outros streamers, tá ligado? Então... Do lance das meninas. As meninas que se embelezam e ficam dando bola pra 30 caras ao mesmo tempo, pra ter visualização, pra ter sparks. Entendeu? Essas meninas, tipo, conversa mole. Falei pro cara, mano, honestamente, é uma estratégia da menina. Foda-se. Quem é burro é o cara que cai, você entendeu? Ah, cada um faz o que lhe convém, foda-se, tá no mercado, não tá? A gente aqui quer jogar e dar risada. Se der patrocínio, se não der, tá bom do mesmo jeito, a gente tá dando risada igual. Agora é pra quem tá mais focado, cada um vai ter uma estratégia. Ou é sorteio, vou comprar um monte de game, vou passar em todas as lojas da cidade pra tentar ajuda. Cada um tem uma estratégia. Às vezes a estratégia da menina é mostrar os peitos. Ótimo. É dar conversa pra todo mundo. Pra todo mundo se sentir especial. Então assim, foda-se. Bobo é quem cai. É, ué. Você entendeu? Cada um tem o seu lance. Mas que nem assim, pra questões de patrocínio, eu não acho que você faz público com sorteio. É, mas independente. Eu não critico. Cada um tem a ideia que quiser. Todo mundo é livre. Eu falei quase agora. Eu falei assim, ó. Não. Eu não ligo pra quem faz sorteio, cada um faz o que quer. Eu também não acho legal, Monk, mas assim. Eu não critico, cara. Eu acho que cada um faz o que bem entender da sua vida, você entendeu? Sendo mulher ou homem, cada um vai ter uma estratégia de um jeito. E foda-se, cara. E quem cai é que é bobão, né? Porque cada um é livre pra fazer o que quiser, cara. Mas a comparação que eu tô fazendo com um bom sorteio, que é praticamente a mesma coisa do follow to follow, tá ligado? Que você não conquista público dessa forma. Sorteando coisas pra prender pessoas na sua live e você conseguir cada vez mais follow. Não é assim, cara. Não, é que nem uma que tá falando. Eu sempre fui pro pistola. É, eu sempre fui pro pistola com essa coisa de mina ficar tentando levar à frente. Ai, porque eu sou mulher então, eu vou ganhar todos os sets, fudo, bagulho. Eu sempre fiquei com raiva das meninas que faziam isso. Hoje eu entendi uma coisa diferente. O mercado... Cara, tem cara que faz tanta coisa. Você vê um cara que vive de sorteio. Outro cara que vive... Você entendeu? Cada um tem uma estratégia. E no final das contas, é só mais uma estratégia pra se manter. Então por que que eu vou ficar com muita raiva da menina, mas não ter raiva do cara que vive de sorteio? Isso aí é machismo, tá ligado? É a mesma coisa, cara. É só uma estratégia. Se eu tivesse uma plataforma, eu não deixaria. É a mesma coisa. Nenhum dos dois sobreviver. Nossa, tá tocando? Eu não tô ouvindo aqui, velho. Eu não sinto. Eu olho pra menina, dou risada. Tipo, ela nem... Se pá, nem gosta de game, tá? Que caiu de... Né? Sei lá, tá aí. Mas tudo bem. Ela tá pagando os boletos dela, a luz, a água. Tem quem pague, tem quem assista, tá bom. Eu vou fazer, eu vou ficar doida, eu gosto. Mas porque eu sou mulher e gosto de game, então vou me doer. Gosto, vou me doer, gosto. Não é ter mineral, sou cada um, não, cada um faz o que bem entender. Cara, quando eu ia pro rolê e era mais nova, eu conheci várias prostitutas. Quando eu ia cruzar a cidade, no meio do caminho eu passava numa rua que era de prostituição, tá ligado?
Era uma rua de prostituição. É, ele vai ficar esperando. E eu, no meio do caminho, as meninas começaram a me gritar, tá ligado? Ai, você quer? Travesti, conheci um monte de travesti. Então assim, ia dando risada. É, e aí parava no ponto pra conversar, dar um beijinho, tudo bem, dava um abraço. Como é que tá? E aí, como tá o movimento? Conversava de boa, de boaça. De boa, sozinha. De madrugada na rua. Conversava, trocava ideia, dava risada e depois seguia o meu caminho. Nunca tive problema com nada disso. Nunca tive preconceito com essas coisas. Tipo assim, nunca foi um bagulho que jamais imaginei numa situação dessa. Mas também jamais tive problema, cara. Cada um segue a vida que quiser. Então, se você quiser usar o seu corpo pra mercado, o corpo é seu. Por que que você precisa da minha aprovação? Você entendeu? O corpo é seu, a vida é sua. Eu só observo, cara. Eu sou só espectadora. Não tem nada a ver com isso. Em jogo, em qualquer coisa, tá ligado? É seu. A ideia sua não tem nada a ver. Tô aqui só pra te dizer oi, te dar um beijo e tipo, você tá bem? Então tá bom. Fica com Deus e até a próxima. É só isso, cara. Vem me pegar. Só isso aí. Mas tem uma prostituição foda, né, no game. Foda-se, cada um sabe o que faz, né? É lógico. Eu não tenho nada a ver com isso. A recomendação do Mix é que não tem esse tipo de coisa. É, mas assim, eu... Ai, porque a classe das meninas... Como é isso que classe das meninas? Porque cada um sabe o que faz. Existe um consenso, cada um é. Cada mulher é uma pessoa, cada homem é uma pessoa e. Cada pessoa é uma pessoa e não tem como você representar uma classe. Porque, tipo, não existe uma classe de pessoas iguais. Existe uma classe de negros que cada um tem a sua cabeça. Que pouco que você fez. De mulheres que cada uma tem a sua cabeça. De homens que cada um tem a sua cabeça. Então não existe essa história, tá ligado? Contanto que a gente respeite todo mundo como indivíduo, maravilha. Cada um faz o que bem. É oferta e procura. É, cada um faz o que quiser. Aqui é comércio. E o seu único papel na vida é de ser uma pessoa melhor que as outras, sabe? E em vez de ficar com pistola, bravão, não. Vamos tentar compreender o mundo, né? Tentar compreender o mundo e amar as pessoas independente das escolhas que elas façam, sabe? Então eu queria falar aí, gente. Aceitar as pessoas, aceitar como elas são. Aceitar as diferenças, né, mano? As pessoas como Senhor, é sua mãe. Agora vamos polemizar, hein? Começar a polemizar. Abaixa aí! Quem não quer se beijar urbano aí? Vamos ser pessoas melhores do que os nossos governantes, né? Vamos ser pessoas boas, cara. Construção. A gente estiver sempre se construindo. E ensinar a santidade. Toquei muito isso na igreja, velho. Se a gente buscar a evolução, a gente chega lá um dia, cara. Somos aqui. Quero. A Nath não tá jogando faz tempo. Tá jogando sozinha aqui. Tentando matar esse desgraçado. Tá, porra do mar. Só pra ti, mas tem um outro perdido aqui, ó. Quem que é você? Tem um monte de gente aqui. Acha essa porra, vai. Acha, da puta. Acha o caminho, Lazarento. Eu boto ela aqui. Olá, olha o que eu preparei pra você. Entra na minha casa.
Nádia, tá falando ela o que é para começar a tirar e depois voltar a jogar. É. Quebra, quebra, não é quebra. Sara todas as feridas. Parece que não é assim. E a estrutura, a parte da estrutura é o quê? Quebra toda essa estrutura. Passou a estrutura, mano. O bagulho é engenharia. Não, quebra toda essa estrutura. Sara todas as feridas. Me ensina a ter santidade. Tem que fazer uma coisa não pra é ali. Isso? Não sei. Quero, não sei ah, o que. Foda-se, por que a gente tá cantando Regis Danese? A tomar no cu. Porque o Senhor tem maior. Vamos lá, igreja. Amém, Jesus. Olha lá. Hoje minha véia vai acordar, velho. Nossa senhora. Tô até vendo. Amém, igreja! Oh, e minha irmã, chupa bala house! Oh, chupa bala house! Chupa bala house! Tá falando em língua, língua dos anjos, amém! A vassoura que varre todos os pecados de Jerusalém! Não, não é varre pecado, varre demônio, irmão! Só! Só, Bíblia. Só 5 mil reais a vassoura, minha gente. Vamos comprar a vassoura. Uma caneta ungida, irmão. É a caneta pra fazer o vestibular acertado. Vamos comprar ó, a roda de fogo. Você pisa na brasa, queima os pés, mas para todas as feridas. Todos os pecados. Amém. Jesus vai lavar. Amém, irmão? Amém! Amém, igreja! Amém! Só hoje! Só hoje! A roda que lava os pecados! É só duzentão, gente! Só duzentão! Amém, irmão! Você ganha muito mais que eu fazer! Amém! Olha a vida inteira de trabalho, meu irmão! Pra varrer os pecados numa lavada! Olha só! A gente tava falando que a Igreja Universal deve ter um catálogo de produtos desse tipo, porque tem a caneta ungida, tem a vassoura que varre demônio, tem o sal lá do Mar Morto lá, tem várias coisas, mano. Aí a gente falou que chama Jequiti Cristo a parada. Jequiti Cristo, pode ver. É o Jequiti Cristo, Jequiti, tá ligado? Cristo. Eles devem ter tipo um catálogo de produto, mano. Tem a pedra que bate na cabeça do inimigo, tem a vassoura que varre os capeta e as coisas ruins, tem a água ungida, apresento tem a vocês óleo a nova Indu 209 tem... que corta e tira a sua depressão. Gente, pelo amor de Deus, nada contra a religião, cada um tem a que tudo preferir, bom, mas assim, começou a rolar uma dinheirama, não, gente, né? Pô, R$300 o óleo ungido do caralho a 4 vai tomar no cu, velho. Mas a gente ganha 900 e pouco o salário mínimo. Cara, gente. Caneta pra fazer vestibular. A idosinha, pobre idosinha, jamais vai ser ungida. Pô, na época do Enem ia ser sucesso a caneta pelo ungida. Pelo amor de Deus, né? Vamos ser realistas. As coisas lá dos vestibular também, velho. Mas vou te falar uma coisa, inacreditável. Lembra do tiozinho que me ungiu e eu achei uma nota de 100 na rua? Tá vendo? Não cobrou nada. Isso aí foi incrível, né, cara? O cara me ungiu com óleo, tava numa bad violenta. Eu andei, tipo, 6 quadras e eu achei uma nota de R$100 na calçada, velho. Eu nunca achei uma nota tão grande na vida. Eu achei uma nota de R$100, velho. Eu fiquei assim, mano... Que... Aquele dia foi incrível, né? Aquele dia eu fiquei impressionado. Mas não sei se é por causa do óleo ungido, não. Acho que o cara, tipo, ele gostava tanto de mim que não ele importa, mandou energias positivas, tá ligado? Mas não tem nada a ver com óleo, não. Importa. Não, óleo de Jerusalém é de menos. E ele não vende, tá vendo? Não gosta de se óleo. Se vendesse, eu comprava. Acho mano, que era óleo, era azeite de oliva, tá ligado? Que os caras inventaram uma história era lá. Pra você pagar ele. É, tinha cheiro de óleo, não tinha cheiro de outra coisa. Paga nós. Tem um bagulho aleatório. Mas o cara foi tão bonzinho que. Puta, ele... colocaram Regis Danese. Vai tomar no. Mandou fim. Energias positivas e achei R$100 na rua, cara. Fiquei muito feliz. Glória a Deus, amém, igreja. Aquele dia foi muito bom, cara. Ah, que pariu. Dá uma rolê aqui, ó. Caralho, cadê o bagulho? O meio cai, de transporte, deixa. Cadê? Cai, deixa.
cúpula! Yeah! Pra cá? Igreja! A gente não tá achando o portão da salvação! É o diabo tomando conta das nossas vidas nesse jogo! Alfazema? Caralho, velho, mata criança com cheiro que é desgraça. Não, Alfazema é uma delícia. É, não quando colocando direto no seu olho, né? Deve arder pra caralho. Deve ser bosta. E aí, mas vocês não querem estar muito. Excelente. Não consegui, mano, não tô achando. Só vi mais, meu. Mano, Deus. Cadê? Onde você subiu? Aqui dentro deve ter um monte de bicho. Onde você subiu? Mano, Deus. Isso. Ah, aqui, aí, mano. Só me achei, mano. Obrigado. Amém, Jesus, por isso. Vamos lá. Ah, a gente já veio aqui já, mano. Vem? Venho. Ah, então é. Ah, então não sei, né? Então, é, tem que ser, porque tem que achar um transportador. É necessário isso aí, não? Não tem que ser. Não, meio tem de transporte. Um portão, tem alguma coisa. Não, não é possível. Não é, não! Ué, mano! Eu tava pegando a oferenda e a mulher começou a jogar alfazema e quando eu olhei, pegou no olho. Gente, e o dia que eu fui numa igreja? Eu acho que era, tipo, da Universal. E eu fui assistir um culto. Eu tava numa época muito desesperadora da minha vida. E aí, gente, tava lá ouvindo o pastor dando uns berrão, falando as coisas loucas dele lá. E a minha pressão baixou. Comecei a ficar meio bosta e tal. Coloquei a mão na cabeça, baixei a cabeça, veio os... É um breiro, né? Veio os caras lá, mais de um tom uns 20 em cima de mim. Eu conheço alguém que mora por aqui. Os caras rodava. Fizeram que eu tava meio assim, começaram a rodar minha cabeça e rodava. Fazendo oração e assim, ó. Tem um acampamento logo. Ih, rapaz, me deu uma lasqueira danada. Quando eu vi, eu tava ajoelhada no chão. Procurando por alguém. Porque eu tava quase desmaiando, tá ligado? Mas era de mal-estar mesmo. Aí começou a juntar um monte de gente, o pastor já tava anunciando que eu tava encapetada lá no palco, os caras querendo me arrastar. Querem te amar. Danação, que danação, velho. É no culto, tá? Não é palco. Sim, e pro resto da galera eu tava encapetada mesmo, ia ser coisa de Deus, uma livração. E você, na verdade, só tava passando mal, quase vomitando. Livramento. Tava quase vomitando na cabeça do ombreiro. Os caras são muito filho da puta, né, velho? Eu só tava, tipo, mal-estar só e eu quase virei a sensação do dia da igreja. Cara, glória a Deus. Do caralho, é? Livramento, mano. E aí eu me recuperei. A hora que eu vi que tava aquela comoção toda, eu me recuperei e falei, não, mano, sai daqui, tira a mão da minha cabeça, filho da puta. Aí o cara, ui, não, isso aí é coisa do capo. Que coisa do capo? Sai daqui, pô. Você tá girando a minha cabeça, velho. Quer fazer oração? Faz, mas não toque em mim. Tá girando a minha cabeça, tô ficando tonto. Eles queriam outra coisa. Aí eu melhorei, assim, repentinamente. O cara parou de girar a minha cabeça, eu melhorei. Por milagre, né, gente? E aí voltei. Ficou tudo bem, é. E aí, tudo bem. E aí acabou o culto dos caras, né? Os caras que queriam fazer a sensação no momento lá, não deu. Já é. Lançando granada! Os caras tão da puta, velho. Pastor,
fico com isso. Adelaide, que filho do demônio. Nossa, eu já fiz tanto casamento de evangelho que você não tem ideia. Solta o cabo, nunca tá igreja, solta o cabo Fiz um milhão de casamentos de evangélicos. E tipo, eu encontrei tanta pessoa boa pelo caminho, sabe? Isso aqui também é assim, mano. Sei lá, a gente vê tanta merda na igreja, mas tem tanta gente boa no caminho. Gente coitada, amiga. Tipo, sei lá. Tem gente que salva ainda, sabe? Não é todo mundo que é bosta. Mas também é muito raro você achar uma pessoa legal assim. Eu sou legal, hein? Irmã, ficou em silêncio. Teve um cara. Nossa, eu lembro até hoje. Eu não me amo mais, irmão. A gente fez a música inteira, tinha uma orquestra e o coral. Um monte de gente cantando. Eu quero decorar a letra da música pra ele cantar pra noiva, não é a coisa mais fofa. Desculpa. Era só o teu anjo aqui, lá. Tá ligado? O nome da música. Muito lindo. Fica a dica, gente. Cantar pra noiva. A noiva esmilinguiu, acabou a maquiagem, acabou tudo, chorou que nem uma louca. O cara também chorou que nem um maluco. Ele cantava bem pra piorar. Foi foda. Meu Deus. Foi muito lindo. E a gente chorou junto, fazendo coro, a gente chorava também. Foi uma coisa boa. Tinha uma igreja na casa do meu primo que as meninas ficavam igual Beyblade. Por que Beyblade? Fica rodando, mano. É um sonho, irmão. Glória a Deus. A minha igreja. Ai, meu Deus. Ai, ele tá fodendo com a gente. Mano, eu preciso dormir, caralho. Que pedaço. Ai, Beyblade. Você deve ter Beyblade, né? Peguei um. Canta pelas penas. Tá vendo? É equipe essa porra. Tá achando que é isso. Deus de três. Caramba. Eu tinha medo. Também, mano. Vai que a gente dá um socão. Tá todo mundo lá aparecendo o carinha do Street Fighter lá rodando os braços, mano. Dando pilão. Eu lembro da minha avó. O dia que eu descobri um caderno de uma agenda da minha avó, eu descobri dela eternamente. Mano, você sabe que agora é isso? Não, não. Jesus, você já pode ir. Nossa, eu vou seguindo. Ah, Jesus Cristo. Ah, toca aí. R.R. Soares. Olha a musiquinha. Show de bola. Ainda não acabou, Bert. É melhor você recarregar. Por quê? Por causa disso. Me ajuda com isso. Lançando granada! Ai, rei! Eu não sei.
Mano, vamos indo nessa? Quanto que era só? 1:23. É, Sosuke! Galerinha, tá. A gente vai porque amanhã a Dona Patroa tem uma entrevista de emprego. Torçam por ela, por tomara favor. Tomara que dê certo, né? Tô cansada a gente ficar desempregado. Ganhando. Eu lá na rua era chamado de Batatinha e meu pai, e chamado Batata, e falaram que foi PQM, meu pai. Gostava de batata. Seu pai era o Charlinho, tá ligado? Que gosta de batata. Gosta mais de batata ou mais de estudar, né? Mais de batata. Queria estudar. Pode batata estudar. É. Pode ser. Mano, então. A gente vai indo nessa. Porque 8 horas a gente tá de pé. Torçam pra Nádia, pra gente arrumar um trampo. É, gente. Eu vou distribuir uns currículos também. E aí, se a gente conseguir um emprego, a gente vai conseguir melhorar nossas lives. Pô, seria legal, hein? A gente vai ter joguinhos legais, velho. Então, certo. Irmão! Depois de tanto tempo, seria muito legal ter um emprego. Deixa eu dar um recado pra galera aqui. Ora bastante, irmão! Amém, igreja! Aleluia! Glória a Deus! É o Monk que entrou. Ah, então, a gente... Olha, irmão, ora mais. Fé. Compra a vassoura que varre os capirotos. Vamos varrer esses capirotos pra fora, gente. Varre agora os encostos, trabalho, tudo. Vai caindo, hein? Varre todos os legumes pro limbo. Chupa a bala house. Quem dá certo. Ô, Monkzinho, nós tá saindo gente. Fora, mano. Nós tá fazendo até uma oração antes de ir embora, que amanhã vai distribuir uns currículos cedo, né, Nerson? No emprego. Né? Então, vai orando pela gente também, irmão. Obrigado, aleluia, glória a Deus. Pra dar certo também. Baixe o jogo da vida que dá certo, amém? Tive que chamar o capeta pra amenizar a cantoria gospel. Por favor, irmão, amém? Glória a Deus, igreja. Antes de ir embora, quero ver todo mundo me dar um amém. Amém, igreja! Amém! Amém, irmão! Ah, o Monk mandou um amém. Amém, irmão! Aleluia! Só aleluia, o Monk! Irmão. Só o Monk vai mandar um amém, porra! O pastor fica pistola, né? Amém, porra! Manda amém aí no chat! Saquinho tá vazio, cadê aquele donate lá, né? Que veio um real só de uma velha lá no fundo. Comediante aquele. É, esse donate pobre aí de... Nossa, tem que passar um saquinho, centavo, mano. É, o saquinho. Tem que passar saquinho o dízimo. Live. O dízimo. Cadê os amém, minha gente? Tá foda. Tudo desviando. Tudo vão queimar no fogo do inferno, mano. Vem com saquinho. Saco tá vazio, irmão. Amém? Não, mas não salva um essa porra. Ficou pesado. Vai não salvar. Passa o saco em mim, amém. Vou passar o saco em você, irmão. Que amém, glória a Deus, aleluia. Glória, glória a Deus. A Deus. A Deus. Ai, gente, agora é sério. Não vai glória a Deus. Valeu pela presença, valeu pelas risadas. Tchau, tchau. Ai, caralho. Tchau, né? Rafael não veio mais, tá vendo? Filho da puta. Vou dar ban nele. Sumiu. Lazarento. Amém, o dia que eu não entro, o desgranhento ele entra. Eu acabo de sair, entra o Lazarento. Pois é, um filho da puta. Filho da puta. Ele tá precisando de um outro ADM, gente. Vou ter que puxar a orelha desse moleque Lazarento. Não gosta, mano. É um desgranhento. Vou conversar com ele sério. A gente vai bater uma... Ó, tem que conversar sério, mas... Você não tem barba. Mas é só deixar, amor. Se deixar, sai. É que a gente tira, né? A gente faz o bolso, faz a barba. Aí passa maquiagem. Quando aparecer os verdinhos assim da cara... Não, mas se deixar, fica, gente. Fica que nem a dele, o bigode também, ó. Você não é bigode que eu, mano. Ih, rapaz, né? Tem, mulher tem que fazer tudo. Mulher não faz tudo? Faz tudo. Faz axila, faz perna, faz tudo.
faz busto, faz tudo, gente. Faz busto. Não, mulher é tem pelo, tem tá, gente? Vocês aprendem que mulher também tem pelo, tá? É que mulher faz. Não é aplaudir, é botar a mão no bolso. Amém, irmão, tira os escorpião do bolso. Não, Jesus, mulher, vai. Mulher se Jesus cuida. Suas vidas, mas mulher também nasce com pelo, sabia? Não é uma coisa parece milagrosa, uma assim. Tá bom, gente. Já tá entrando pra outros campos e outros ramos. É, de manhã não é essa. Então é mais, galera. Amanhã. Tchau, tchau. Amanhã eu devo estar por aqui, mas Forever Alone, né? Não. Triste. Sad story. Todd Ohana, amiga, me ajude. Tá bom, gente? Tchau. Boa noite, gente. Sério. Valeu. Boa noite, tchau, tchau, gente. Tchau. Falou game, falou Kailan, tchau, Monk, tchau, game. O Shoma já foi? Violators, Shominha também, deixa meu abraço, não sei se ele tá aí ainda. Tchau, tchau, gente. Tchau pra todo mundo, boa noite. E valeu, amém. Valeu pela presença. E sangue de Jesus tem poder, vocês estão ligados, né? Sangue de Jesus tem poder, tem poder. Faz churrasco de capeta, faz o céu estremecer. Sangue de Jesus tem poder, tem poder. Tem poder. Sangue de Jesus tem poder. Mulher, vamos saber como dizer. Exato. Tchau. Até. Amém. Abraço, irmãos!